Olá. Boas-vindas, bebês. <laughs> Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Estou ótimamente bem. E responde aí para mim se o som tá legal, se o vídeo tá OK, se tá tudo funcionando bem, só pra gente poder seguir e eu saber se tá tudo OK. Às vezes o áudio tá muito baixo, eu dou uma aumentada. Aí fica a total critério de vocês. Só para eu saber. Olha até o Ranzinza está aqui hoje. Boas vindas. Ok, tá tudo lindo, todo mundo aqui. O Fábio, Vitor, a Flávia. Para quem não sabe, legal deixar explicado aqui que essa demanda da Flávia, ela pediu aqui, falou, pô, dá para fazer uma live tchau, de testes de API, tal, tal, tal. Eu falei, bora fazer. Então, tipo, vamos lá. Igor Antônio, Danilo Linux, gostei do nome. Ari, Zé Carlos. Pô, tá todo mundo aqui? Então, massa. Bora lá. Então, hoje, gritinho do Michael Jackson, a galera. Gritinho do Michael Jackson só amanhã. Uh, minha primeira live. Prazer, Júlio. Seja bem-vindo. E se eu te chamar de bebê em algum momento, é, aqui que é assim que a gente se cumprimenta aqui na live Então, bebês Fabrício já quer spoilers do final, a gente nem começou ainda Então é isso Boas-vindas a essa maravilhosa live sobre testes de API Olha, até o Galeani tá aqui, pô Só a galera de peso colou aqui hoje então, boas-vindas. A gente vai falar sobre testes de REST APIs ou API REST, API REST, como você preferir chamar, sabe? Aqui não tem, não tem muita diplomacia com palavras. E aí, beleza. O que é o nosso roteiro hoje? A gente vai falar sobre API, o básico. Então, tipo assim, aqui no começo, esses três primeiros tópicos, eu quero trabalhar com vocês e dar uma introdução sobre conceitos de o que é uma API. O que são verbos, o que é código, código de resposta, status code, ou qualquer coisa que você preferir chamar. E nos últimos dois tópicos a gente vai falar sobre testes e a gente vai usar uma biblioteca para fazer requests. Poderia usar a biblioteca nativa do Python, poderia usar o requests. Eu vou usar o http:x porque é a lib que eu tenho pirado mais e porque ela tem várias coisas. E me mandaram aqui no Telegram falar para mostrar a meia de hoje. A meia de hoje é, é simples. Mas o tênis de ficar em casa é colorido. Uh... Então massa, madruga aqui, pô, que horas são aí, Rafa? Conta pra gente. Então a gente vai falar sobre API, verbos, códigos, HTTPX, ou HTTPX, como vocês preferirem chamar, e por último a gente vai falar sobre testes, e na hora de falar sobre testes, vamos falar sobre coisas, a gente vai conversar um pouco sobre como as coisas de fato funcionam e... Vocês vão escolher a ferramenta que a gente vai usar lá na frente, então fica aí o questionamento. Mas antes de tudo, antes da gente começar essa live, eu não poderia deixar de agradecer as pessoas que apoiam o nosso campeamento a campanha né, de financiamento coletivo porque tenho sobrevivido disso e tem sido muito massa essa experiência. Eu vou diminuir esse brilho porque eu estou ficando da cor do slide. Ah. <laughs> Então, as pessoas que acham massa esse conteúdo, esse canal, me apoiam, me ajudam e eu tenho vivido disso. Então, se eu estou comendo, tomando um refri do dia aqui hoje, é porque existem pessoas de bom coração que apoiam essa campanha de financiamento coletivo e fazer isso da minha vida tem que sido a experiência mais prazerosa que eu tenho tido, sei lá, desde que eu consigo me lembrar. Então, é isso, então tenho que agradecer a todas as pessoas são muitos nomes, cada vez cabe menos na tela, né? Então. Mas obrigado a todo mundo. Não vou ler o nome de todo mundo, mas obrigado a todas as pessoas. Do Acácio ao, Val, ao, ao, ao Vladimir, todo mundo aí que apoia. Obrigado, sério. Vocês fazem a diferença e fazem a minha vida ser muito mais feliz e prazerosa compartilhando o conhecimento de forma gratuita. Obrigado. Então, massa. A gente vai ter que discutir um pouco sobre API. A gente vai falar o básico necessário sobre API, mas é interessante a gente entender o que, que é o conceito do que é uma API, de onde vem, para onde vai, como funcionam, do que se alimentam, onde vivem tipo a repórter da, daquele canal grande de televisão. Esse copinho aí miúdo. <laughs> o Rafa falou que assistiu a série de o. O. o completa. Pô, massa, velho. Espero que tenha curtido. Dá um feedback aí, fala se gostou, se serviu para alguma coisa. Ia continuar escrevendo o TCC até ver o tema da live de hoje. Olá, Renan! Então, bora lá. A gente vai ter que conversar sobre API antes. Só que ah, geralmente. Esse é um assunto bem espinhoso quando a gente fala sobre API, porque... Uh, geralmente as pessoas costumam levar o lado da API e pensar em API só serve para web ou, sei lá, a gente tem esse conceito de API, a gente usa muito ele em todos os lugares e tudo mais não, pô, é só, é só pepsi então, o conceito de API, né, se a gente for traduzir literal do inglês é Application Programming Interface ou seja, uma interface para programação de qualquer coisa e aqui eu coloquei uma aplicação como exemplo. Deixa eu abrir meu apontador. Mas isso poderia ser qualquer coisa, né? Então, por exemplo, se eu tenho uma biblioteca, se eu tenho um um, um servidor web, se eu tenho qualquer coisa, a ideia é entender. Pô Guilherme, fica aí com a gente porque vai ser legal e estou começando bem do básico aqui para a gente discutir. E qualquer coisa, a caixa de comentários é a maior riqueza que nos provém das lives, porque a gente consegue conversar e tirar dúvidas em tempo real. Então, essa ideia de aplicação é um acrônimo, né? Tipo, para interface de programação de aplicativo e ela serve para qualquer coisa. Então, por exemplo, desde um aplicativo mobile, uma biblioteca de código, uma linguagem de programação, cada coisa tem APIs específicas e aqui dentro da API tem o UI, na minha humilde opinião, é a, é a letra mais importante porque quer dizer interface ou interface. Então, uma interface vai trabalhar com um nível de abstração sobre qualquer coisa. E como assim sobre qualquer coisa? Quando eu acendo a lâmpada, eu não preciso rosquear, ligar o fio, existe uma camada de abstração em que eu aperto o um interruptor. Então, a ideia da interface é exatamente essa. Então, por exemplo, o Python tem suas interfaces, escolhas de design para funcionar do jeito que é. Assim como outras linguagens tomam outras decisões de design que provém interfaces diferentes. Então tudo tem interface. Uh, querendo ou não, tudo que a gente consegue interagir é via uma interface. E aí, uma interface de programação de applications, aplicativos, como você quiser chamar, é literalmente essa ideia de trazer o conceito de que existe uma coisa que se programa para se interagir. Alguma coisa que foi determinadamente programada. Basicamente o que eu quero dizer aqui é que isso é abstrato, simples assim. Então, uma API é qualquer coisa que possa interagir e tem um formato e existe uma documentação para a gente poder interagir com aquilo. É basicamente isso. O sistema operacional tem interfaces, conversam com hardware e tudo mais. Então, é interessante a gente abrir o, o escopo do API, porque geralmente as pessoas falam. Ah, é uma API, é uma biblioteca, um framework, sabe? Pode chamar do que quiser, mas geralmente a API tem esse escopo, de ser camadas de abstração em que a gente consegue interagir, e não necessariamente a gente precisa entender o que tem por trás disso. Então, estamos trabalhando com abstração, é legal isso ficar claro. Então, aqui, por exemplo, a gente tem algumas coisas, A, B e C, e aqui na hora de chamar, temos a interface CAB, ABC, CBA, que a gente passa para trazer. E... <coughs> O Fabiano deixou uma coisa interessante. Ele falou: a gente pensa muito em API na versão web, com, com verbos e tudo mais, mas é bem além disso. Veja a API do C que o Python usa. Sim, a gente tem o Python que trabalha por baixo, então existem vários níveis de API. Então, por exemplo, para é conversar com um processador, existe uma API, um protocolo pré-definido para que a gente possa fazer essa comunicação. Então, basicamente, a explicação do que é API é isso. A gente vai ter que ir desmistificando coisinha por coisinha. Legal, quando a gente fala de API web, uh, eu deixei o mesmo, o mesmo texto que a gente tinha aqui, mas quando a gente fala de API web, a gente está falando basicamente de uma coisa em que a gente vai interagir e que ela não está... Uh, eu, eu, eu não sei se eu deveria dizer fisicamente perto da gente, né? Por exemplo, sei lá, eu tenho esse mouse aqui, não é uma coisa que eu consigo tocar, tipo, tocar no sentido de encostar, mas... O Genésio, primeira vez ao vivo, boas-vindas! Então, é qualquer coisa que se comunica por rede. Existe um protocolo chamado HTTP, então, hypertext, tal, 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 não vem ao caso, não precisa entender, mas é o protocolo de, de texto que a gente usa para conversar com outras coisas. Então, uma API web ou uma API na rede pode ser qualquer coisa em que eu acesso a partir desse protocolo específico que é o protocolo HTTP e ele tem jeitos específicos de se chamar. A gente vai ver algumas coisinhas básicas sobre isso, mas a ideia é a gente entender que existe uma comunicação aqui no quesito de rede que a gente vai ter que se comunicar entre um dispositivo e o outro. Pô, Daniel veio pelo Linux Tips, obrigado, cara. Boas vindas aí. Então, na Web API ou API Web, a gente tem esse, esse estilo de coisa. Então, a gente tem que interagir em G, onde A interage com B a partir de um protocolo de rede, que é o HTTP, no caso. Para quem quiser estudar mais sobre rede, isso aqui é o protocolo de aplicação, camada iso tem Tem material só nessa parte aqui, tem material para estudar uma vida inteira. Então, é interessante. O Matheus perguntou se APIs. É, é, é por isso que eu falei que falar sobre APIs é importante antes da gente começar a desmiuçar coisas de protocolos. Uh, aqui, aqui a ideia, por exemplo, APIs é como se fossem módulos do Python. Uh, não necessariamente, talvez, módulos do Python, mas tipo assim, como a gente interage com esses módulos. O que os módulos disponibilizam para que a gente se comunique com eles? Uh, por exemplo, quando eu estou falando com vocês, estou usando uma interface que captura vídeo e som e a gente consegue se comunicar. É basicamente sobre isso. Não necessariamente sobre como o módulo é construído, mas como a gente tem a capacidade, o módulo é programado para a gente conseguir interagir com ele. Não sei se ficou claro, Mateus. Se não ficou, mande mais perguntas, a gente está aqui para responder elas. Então, massa. Na web, a gente tem que seguir. Especificações de rede, protocolo e tudo mais. Existem vários níveis, mas quando a gente pensa em web, em grande maioria das partes, a gente está falando sobre o protocolo HTTP. Poderia ser WebSocket também, que é um jeito de fazer APIs diferentes. Uh, poderia ser GraphQL, que também é, um, é GraphQL, que é, um, é uma coisa nova que as pessoas têm usado, então não necessariamente quer corresponder ao estilo que a gente vai fazer aqui, que é hash. Então, aqui a gente tem um serviço pelo qual a gente interage com a rede. Por exemplo, ah, eu posso conversar com rede com o meu roteador, por exemplo. O meu roteador serve uma API web. Por exemplo, quando a gente acessa o localhost do, do roteador, que é o endereço, sei lá, da rede 192.168.1.1, a gente está conseguindo interagir com isso de uma maneira ou outra. Então, existe um, um serviço web que compõe essa coisa. Então beleza, a gente explicou o que é API, o que é uma API Web E agora a gente vai ter que desmistificar mais uma sopa de letrinhas que tem aqui Tá vendo que é tipo assim, é Web, REST, API Tá vendo que cada sigla tem um significado, é interessante a gente falar sobre isso Então, REST ou REST, ou como você preferir chamar É um acrônomo também, que significa Repres Representational State Transfer É difícil falar Representational Uh, mas é tipo assim, é uma transferência de estado representacional. <laughs> representacional é difícil de falar em português também. Então o que, que acontece aqui? Acontece que eu vou ter uma comunicação com uma coisa aqui, e a aplicação ela guarda estados. E, e talvez de tudo que a gente tem que pensar quando a gente fala sobre APIs REST é quando a gente está pensando no estado. Então é uma transferência de estado, de representação. Olha que entender os acrônimos é, é interessante demais. Porque quando eu olho para cá que eu estou olhando para o slide eu esqueço. Mas é, é interessante porque quando a gente vai pedir alguma coisa via uma API REST a gente vai ter recursos, endpoints. A gente vai falar sobre isso mais para frente. Mas basicamente, por exemplo, quando eu quando eu bato numa API eu falo, olha, me dá a lista de compras. Sei lá, ou me dá a lista de produtos que você tem no setor de, sei lá, bebidas. Cara, eu sou muito cachaceiro, né? Foi a primeira coisa que eu pensei aqui. Mas a ideia é essa, então, por exemplo, e aí ele vai me disponibilizar uma lista de coisas, então existe um estado em que essas coisas estão, porque elas todas estão persistidas nesse recurso, vamos pensar assim. Então, quando eu falo, Olha, me dá a lista de bebidas, ele vai pegar todas as bebidas, a quantidade de bebidas que tem, ou o valor que essas coisas têm, se isso tem no estoque ou não. Então, a, a, a representação que volta é o estado em que a coisa que a gente está pedindo vai estar tá lá. Tá meio nebuloso ainda, porque tem várias outras coisas que a gente vai ter que esmiuçar aqui dentro, mas basicamente esse é o contexto. Então, imagina que eu tenho um dado persistido num banco de dados. Vamos pensar teoricamente, existe um banco de dados aqui e eu falo para mim, olha, me dá o estado atual do usuário X ou da usuária. Eu odeio falar usuário, me lembra coisas pesadas, mas tipo, uh, existe um identificador que vai representar uma pessoa que está em algum estado e eu quero saber o estado. Por exemplo, se eu quiser saber se a luz da minha casa está acesa ou apagada, isso é uma representação de estado. Então a transferência vai vir a partir disso. Ela vai me contar qual é o estado e a representação que esse estado está representado no meu banco de dados. Entendendo a sigla, eu acho que facilita. O Matheus falou, ficou ainda meio nebuloso, mas pelo que eu entendi, tem mais a ver com a interface pela qual eu me comunico com alguma coisa. Sim, exatamente isso. Então, por exemplo, quando eu peço Sei lá, o browser tem uma interface. Obviamente não falo da interface gráfica, mas por exemplo, eu tenho um lugar que eu faço o algo tá na veia, né, Feliz? Tá, tá, tá difícil pensar em outra coisa. Principalmente agora na quarentena. Uh, mas existe uma interface que é um lugar onde eu digito uma URL, por um exemplo. Sabe quando eu tenho uma classe e eu preciso iniciar a classe e passar determinados dados para ela? Quando eu chamo uma função, existe aquele lugar onde eu coloco os argumentos. Então aquilo é, é o que a gente chamaria de, de API é a escolha da padronização de como vamos fazer a comunicação entre um ponto e outro. Então o, o REST API é basicamente isso, só que representações de estados de coisas. Que são, no momento, abstratas até agora. Mas massa, e tudo isso acontecendo via rede usando o protocolo HTTP. A chave de toda a REST API está aqui no protocolo HTTP como um todo, e a gente vai falar um pouquinho mais sobre ele. Mas antes disso, a gente tem que entender que existem duas coisas dentro da API que são importantes, e é aí por isso que eu falei de transferência de estado. De representação de alguma coisa. A ideia aqui é que existe um endpoint. Um endpoint, o que, que é? Basicamente, quando eu entro no Google, vamos pensar: www.google.com. Eu estou mandando uma requisição, pensando a nível de protocolo. Que ele vai lá e bate no endpoint que tem esse nome: google.com. A gente não precisa pensar em IP, transferência de DNS, porque a gente está trabalhando na última camada para quem está preocupado com, essa, com esse tipo de explicação. Mas a ideia principal aqui é, por exemplo, que aqui exista uma URL. O Feliz falou para dar like no vídeo. Dê like no vídeo. E existe uma URL, então poderia ser google.com.br barra api barra v1 barra a. Então, por exemplo, aqui eu estou pedindo um recurso baseado em um endpoint. Legal. Vamos separar o que é recurso de endpoint. O recurso é a coisa que eu quero saber a partir dele, ou quero mudar o estado, ou quero pedir o estado, eu quero entender a representação dessa coisa que está lá atrás. Então, por exemplo, aqui eu falei para mim: olha, lá na API, então já sabemos o que a é API V1 é versão 1, poderia ser versão 2, versão 10, versão 50 e aqui a gente tem um a então eu falei para eu falei aqui ó via HTTP mandei uma coisa é um pedido uh, get pode ser pega então pega para mim lá no serviço um recurso chamado a olha que interessante a e aí, ele foi lá bateu viu que tinha alguns as algumas coisas e desse a ele trouxe pra cá então a Letícia falou também quem não se inscreveu no canal poderia se inscrever também acho justo e aqui a gente tem essa separação então, entre um endpoint, que é onde a URL, o nome da coisa, o caminho, como você chama isso, quando você digita lá no, no browser, ou pode ser em qualquer outra coisa, a gente não vai usar o browser hoje, a gente pede um recurso específico. Então, existe um lugar, uma posição na minha API onde eu vou pedir um recurso. Eu espero que isso tenha ficado claro, isso é um pouco confuso. Quando a gente começa, aí vai misturando várias camadas de abstração, mas basicamente é o seguinte: quando eu digito www.google.com.br, eu falei para o Google, me dar a página. E aí ele trouxe a página e me trouxe o texto que tinha na página, e isso o browser faz uma magia e coloca bonito para a gente poder enxergar. Então é basicamente isso: todo endpoint guarda um ou mais recursos e tem capacidade de alterar recursos, aquela ideia de interagir com o Estado via a representação. Desse recurso que a gente tem aqui, que é A. Boa noite, Matheus. Então, é basicamente sobre isso que a gente tem endpoints e recursos. Mais um conceito importante, que talvez seja o mais importante das APIs REST: a gente tem que trabalhar com clientes e servidores, pais e filhos, ou como você preferir chamar isso. Uh, existe um servidor, né? É, aqui é como se fosse um axioma da coisa toda, né? tem que existir alguém que serve os endpoints que tem os recursos e tem que ter os clientes. Então o cliente A, B, C, a relação aqui é que exista um servidor. Fala, Júlio. Então aqui a gente tem um servidor único e ele se relaciona com vários clientes, então vários clientes podem enviar requisições. Naquele esquema da lâmpada que a gente tinha, qualquer pessoa pode apertar o interruptor e acender a lâmpada e mudar o estado de alguma coisa. Existem um, um servidor, às vezes a gente pensa, e aqui eu tô dizendo servidor, não tô pensando em máquina hardware dentro do data center, não, não sei aonde. Eu tô dizendo que tem alguém que serve recursos e alguém que consome recursos. Então tem um cliente de um servidor. Às vezes as duas coisas são servidores diferentes. Então imagina que duas máquinas conversam entre si. Isso é a base da existência do protocolo REST. É, é, por causa, é por conta desse desse problema e dessa demanda de ter duas coisas fazendo interoperabilidade entre si. Nossa, a palavra é difícil. Boa noite, Felipe, Isabela. Então, é, é, essa é a ideia por trás do cliente servidor. E o último conceito que a gente tem que pensar aqui é que isso não tem estado. E isso é uma coisa interessante. Porque em APIs web mais antigas, por exemplo, quando a gente trabalhava com SOAP, que é um formato antigo. Espero que você não trabalhe com SOAP. Só, o... Só os sites antigos trabalham com SOAP. Olá, Samantha! Como vai? E obrigado pelas aulas de filosofia. <laughs> então, aqui a gente, por definição, não pode ter um estado. A gente não pode armazenar estados. Boa noite, Thiago! Boa noite, Felipe. Pô, todo mundo chegando? Boas-vindas a todos. Então, aqui não pode armazenar estado. E o que eu quero dizer com estado? Tá vendo que aqui eu coloquei um cliente A pedindo a parte 1, a parte 2, a parte 3. É, pelo menos na minha cabeça, isso ficou claro vendo esse desenho agora. Na hora que eu fiz, estava mais claro na minha cabeça. Mas imagina que eu peça a parte 1, a parte 2, a parte 3. E aí eu tenho que ficar batendo no, no recurso para saber da informação completa. E isso seria a ideia de manter estado. Ou seja, eu às vezes existem endpoints, isso é uma prática ruim que dependem de coisas, né? Então, por exemplo, existem APIs que eu vou dizer de uma maneira rude, mas não entenda de uma maneira rude porque tudo pode melhorar, mas existem APIs que armazenam um estado, por exemplo, que pedem para eu fazer login e depois executar uma determinada ação. Você está vendo que existe um estado logado? Na realidade, a requisição deveria acontecer de maneira independente. Então, toda vez que eu mando, toda a informação vai e volta. Então, só precisa existir uma requisição ou uma única interação com o cliente e com o servidor. Para que a comunicação seja dada por completa, essa, essa, essa é uma característica interessante da gente pensar, porque o serviço, a API, a coisa em si, ela tem que ser inteligente o suficiente ao ponto de eu conseguir mandar meu usuário, minha senha, o que eu quero, e ele vai me retornar o dado inteiro, sem que exista uma comunicação em que a gente tenha que fazer várias requisições para conseguir alcançar o que a gente quer. Então imagina que eu tenho que mandar. Ah, manda o um request logando. Aí agora você pede o que você quer. Agora você faz logoff. A ideia não é baseada nisso. Existem APIs que trabalham com token, o que faz um determinado sentido dentro dessa ideia. Mas a gente não vai falar sobre isso hoje, não é o ponto. Mas a ideia é essa. Então vamos lembrar, vamos só recapitular. Existem endpoints, que é para quem eu peço um determinado recurso ou seja, uma URL para quem eu vou pedir uma coisa ele vai me devolver essa coisa isso é feito no modelo cliente-servidor então alguém tem que ter os recursos para que eu possa consumir esses recursos isso tem que ser stateless odeio stateless sem estado não pode armazenar estado então a gente tem que fazer essa coisa o Breno falou aqui ó tem alguns jargões que parecem da área de direito sim foi por isso que eu comecei explicando os acrônomos todos porque eu acho que isso é extremamente importante. Então, massa. Aqui a gente conseguiu juntar todos os conceitos do que é uma API REST. É um, é um servidor que recebe e retorna, recebe endpoints, requisições em endereços específicos e retorna recursos específicos, ou pode trabalhar com essa coisa do estado, pode alterar o estado de um determinado recurso, existe cliente servidor e tudo tem que não armazenar estado, toda transação por essência tem que acontecer em uma única operação. Dito isso, espero que esteja tudo bem. Se você não entendeu alguma coisa, bebê, agora é hora de perguntar, porque a gente vai mudar de assunto. Então, cola aí. Vamos conversar, se não entendeu, fala assim, ó, oh, não entendi. Responde Fala pra mim aí, não entendi cliente-servidor, não entendi esse negocinho de endpoint, eu não entendi esse negócio de sem estado. Fala comigo. A gente pode conversar. Então, a ideia basicamente por trás de todo o conceito de uma API REST é essa. Então, como a gente está aqui falando de testes, e bastante gente uh, veio para o meu canal recentemente por conta de coisas de qualidade de software, teste de software, o que eu acho uma coisa... Demais, porque é um assunto que eu piro demais. Então, se algum desses conceitos não tiver implementado na coisa que você estiver testando, isso aqui quer dizer que tem algum problema, alguma coisa que não cheira bem, ou um cold smell, como a gente diz, para a gente colocar alguma coisa. Por que você não gosta de sem estado? Não, eu adoro sem estado. Não pode ter estado. Tem que ser sem estado. Se tiver estado é ruim, porque tem que concatenar operações para resolver um único problema. A ideia é ser bidirecional, olha, para usar um outro termo da filosofia. É bidirecional, a coisa vai, é uma função injetora um para um, né, aqui. Então, todo o conteúdo tem que ser enviado para todo o conteúdo ser respondido em uma única requisição. Então, massa! Dito sobre isso, fala Lucas! A gente vai ter que entender sobre verbos. Verbos! Como assim, verbo? Agora entrou em gramática. Estava filosofia agora virou gramática. Mas a ideia aqui, dentro de verbos, é que como eu me comunico com endpoints, um endpoint em si, a ideia por trás dele. Pô, acompanha a gente aí, Lucas, tá no começo ainda. Uh, a ideia aqui por trás dos verbos é a seguinte: uh, Pensa que eu tenho que me comunicar com esse endpoint. O endpoint que é o URL lá. E aí eu posso ter coisas que mutam ou pedem estados. E o verbo é a maneira de eu dizer para ele como eu quero que ele me responda uma coisa. Ou por exemplo, eu tô mandando uma pergunta e aí sei lá, você pode pensar num verbo no imperativo, no não sei o que lá. Você pode ficar conversando sobre várias maneiras de interpretar isso. Mas a ideia por trás é que tipo, quando eu mandar uma mensagem de um tipo específico, a gente vai trazer a coisa específica que a gente precisa. Então, é basicamente nesse contexto que a gente vai trabalhar aqui. Ficou muito abstrato? Ficou muito abstrato, obviamente, mas é porque isso são coisas do protocolo HTTP, lembra? O temido HTTP, então, que é o protocolo de texto, Hyper Text Transfer Protocol. Então, é isso. É o protocolo que traz texto, com, combina com o texto. Então, esse protocolo é, é, é a base para API REST, mas o HTTP não é REST e REST não é HTTP. O REST usa o HTTP para funcionar. Ele se baseia em cima, mas é uma camada superior. Vamos pensar por esse lado. Então, as chamadas são feitas por... Como posso dizer? Elas são feitas partindo de tipos de requisição. Ah, existem nove, nove verbos. Né? O verbo pode associar com um tipo, um tipo de requisição, alguma coisa assim. Você pode pensar nesse quesito. Então, existem várias maneiras de pensar uma coisa assim. Muito legal. Estou iniciando um projeto em Python para usar REST, um software em Pur. Pô, massa! Por é muito legal, né? Eu gosto de por. Então, existem nove verbos no total. Mas a gente costuma falar só sobre quatro. Uh, eu vou explicar isso aqui, talvez se vocês quiserem a gente eu posso dar uma passada por cima do que tem fora disso, mas basicamente a gente trabalha com quatro ou cinco no máximo sempre que a gente está fazendo uma API. Então, a gente tem o verbo GET, que é literalmente o que eu falei que o browser faz, né? Vai lá e pede e ele me traz o recurso. Então, ele lê os dados, ele olha o que está no servidor. Nessa, nessa hora, nessa ideia de transferir o que eu preciso do servidor para mim, a ideia aqui, a regra é clara, né, Rogerinho? Me dá o que tem aí no estado que tiver, porque eu quero saber o que tem aí. Então é basicamente isso. O POST, por consequência, ele é inversamente proporcional ao GET. Quando você quiser pensar, pense em GET e POST como coisas opostas. O POST geralmente é para quando eu quero criar um recurso ou inserir um dado ou alguma coisa. Então imagina que esse GET aqui nesse exemplo que a gente estava trabalhando é a ideia de poder mandar uma coisa tipo assim olha me fala aí quais são as bebidas que tem na fileira de bebidas na tabela de bebidas no seu banco de dados desculpa usei exemplo de bebida de novo <laughs> enquanto o post ele é o contrário do do get enquanto no get eu estou falando me dá os recursos no Post eu estou falando, olha, coloca isso para mim. Ou seja, cadastra mais uma bebida aí. Então o Post serve para isso. O Post serve para criar novas coisas. Então se a gente pensar num banco de dados, é como se eu estivesse mandando ele inserir uma linha nova na tabela do banco. Então é para isso que serve o Post. Então quando eu quero criar, inserir um dado, inserir um registro, que nem é um recurso, a gente usa Post. Ah, a gente pô eu sempre disponibilizo os slides cara os links dos slides estão aqui na descrição do vídeo o link do repositório da live de Python tá sempre tudo lá uh, e a gente tem o um put e aqui o Zeca falou para eu falar de de patch também e aqui eu coloquei o patch em específico porque eu pretendia falar dele então a gente tem o put como uma maneira de alterar um registro ou seja eu quero falar olha a bebida sei lá o <laughs> o rum que eu tenho aqui, ou o gin que eu tenho aqui, o whisky que eu tenho aqui, eu quero pegar esse whisky específico, poderia ser qualquer um deles, e agora eu falo: olha, muda o preço dele pra mim. E aqui a coisa fica interessante, porque no put, e é por isso que eu coloquei o pet também. Porque o put é quando eu mando um registro inteiro de novo para ele e falo, olha, aonde tem esse whisky aqui, troca ele por esse aqui. Então pode ser que eu altere o nome, eu altere o o valor, pode ser que eu altere a quantidade de coisas no no estoque. Só que aqui o put, eu tenho que alterar tudo. Então eu mando o meu objeto inteiro e ele vai substituir o objeto que tem lá. E vai me dar isso. O patch é um pouco diferente do put. Porque enquanto no put eu passo todo o dado e ele vai substituir um registro por outro, no patch eu poderia mandar uma opção específica. E eu falo pra mim: olha, pega aí pra mim esse limão. E aí agora, sei lá, um limão siciliano tem, sei lá, 50 quilos em estoque. Aí agora eu quero mudar só o quanto de quilos que tem no estoque. Então com o um patch eu posso mandar um pedaço, né? É, é, é basicamente isso que significa patch, né? Então eu posso mandar um pedaço do dado para ser atualizado. Enquanto no PUT eu vou pegar o que eu enviei e substituir um recurso especificamente por outro. E a gente tem o delete, que por definição, não preciso dizer muita coisa, né? Ele deleta um registro, um dado, um recurso ou qualquer coisa. Fala, olha, eu quero remover esse limão aqui porque eu não. Sei lá, limão, eu penso em caipirinha, cara. Tá difícil, tá difícil. Mas a ideia, por exemplo, é tentar deletar uma coisa, um registro do banco de dados. Então, falando de maneira simples: get pede o registro, post cria o registro, put alt, substitui o registro, pet altera um pedaço do registro, delete deleta o registro. A gente tem algumas outras coisas, né? Por exemplo, a gente tem o Bomba Patch do PS. Quem jogou sabe, cara. <laughs> PS2 sai atualização até hoje do Bomba Pet. Uh, mas então existem outros do, do, dos nove, né? Que a gente falou sobre cinco. Mas existe o Header, que é quando eu peço o cabeçalho. Existe o Option, que eu vejo as opções que eu tenho de um determinado recurso. Então, por exemplo, a ah, esse recurso ele tem Get, Post, Put, Delete. Então o option ele é meio que um coringa, a gente tem várias coisas aqui. Bom, dito isso, o pet é quando você para pra pôr, <laughs> pra pôr uma cachaça na caipirinha, exatamente isso. Você fala, nossa, não tá forte o suficiente, aí tu bota mais um grauzinho ali para ficar bom, né, pra ver. Às vezes você põe um pouco mais de açúcar, você não precisa fazer tudo de novo. Rafael, adorei a analogia, adorei mesmo. Então é, é basicamente sobre isso que a gente vai falar, né? Então tipo assim, existem tem o head, tem o option, tem mais alguns outros, mas não necessariamente a gente precisa falar sobre eles, porque eles não são tão comuns. Então legal. E aí o que, que acontece? Quando eu mandei a minha requisição pro meu servidor, eu falei, olha, eu mandei um, um request do tipo get. Você pode falar tipo, em vez de verbo, pode falar tipo, tá tudo bem. Então eu mandei um request do tipo get e o servidor tem que me responder aquilo e aí como é que ele vai me responder ele vai me responder o recurso mas dentro desse recurso pode ser que aconteçam algumas coisas diferentes e a gente precise acessar coisas diferentes e entender como esse recurso funciona para isso ah eu deixei aqui um exemplo né mas acho que ficou legal né o get pede algo então me dá um recurso eu ia já para os códigos mas eu esqueci que eu tinha feito slides para isso então o get a gente fala: Olha, me dá o recurso X. Aí ele pega e traz o X pra gente. No post, a gente envia o recurso e ele fala: Ok, valeu aí por ter enviado o recurso. Colocamos o um recurso aqui. E aqui o meu pulo era esse aqui: né? ele vai responder: Ok, 200. 200, ok, como você preferir chamar. Iago mandou dezão para nós. Obrigado, cara. Valeu. Obrigado. Fica emocionado. Live boa temos aqui. <laughs> então, massa. Só que aí essa resposta que ele vai dar pra gente tem códigos. Você tá vendo que tudo tá o básico necessário, né? Porque dá para viajar nesse assunto, tipo, infinitamente. Dá para viajar nisso. Mas a ideia dos códigos é o que, que a máquina, o servidor, a coisa que tá lá, para quem a gente pediu o recurso, vai responder. E ela vai responder falando coisas diferentes pra gente. Existem vários códigos de resposta, assim. De 100 a 500, tem muitos códigos de resposta. Ninguém precisa lembrar de nenhum. E daqui a pouco eu vou dar uma dica para quem quiser aprender isso aqui. Porque ninguém decora isso aqui. Mas é isso. Para cada requisição que a gente faz para o servidor, quando ele retorna o recurso, a alteração do recurso, ele vai falar que deu certo, deu errado, ele vai usar códigos de resposta. Lembra que é uma máquina falando, né? Tipo. Se bem que tem pessoas que, se tivessem códigos, a gente conseguiria interagir melhor e entender o que elas falam às vezes. Sabe? Não tô feliz. 107. Uh, então a ideia é essa. Então retorna. Eles são divididos em cinco grupos, os 100, os, os códigos de resposta do. não sei se posso dizer grupo 100, vai, O grupo 100, do grupo 200, do grupo 300, do grupo 400 e do grupo 500. Então, são cinco grupos, e cada grupo representa uma coisa diferente. Aqui, no caso, eu trouxe só três grupos, na real, que acho que são interessantes para a gente conversar, que é o 200, o 400 e o 500. Ah, o 300 ele é muito interessante, mas ele quer dizer tipo, ah, isso aqui foi redirecionado, isso aqui não mudou desde a última vez que você pediu, Uh, existem várias coisas aqui e também tem headers envolvidos, mas não vou falar sobre headers hoje Porque isso dá uma live inteira só sobre headers Então, ó okay, aqui, uma didática divertida sobre código HTTP, status cat ou cachorro O HTTP with dogs que eu ia mostrar e vou mostrar daqui a pouco Mas basicamente as respostas que a gente tem que ter em mente, porque elas sempre acontecem São essas 200 me responde, olha, tá show, top funcionou o que você me pediu então eu consegui te responder com sucesso o que você me pediu é o 200 uh, então o 200 serve para quando a gente cria para quando a gente pede para saber o 200 é o coringa para quando tudo deu certo em contrapartida o 400 é o código de erro para quando você não sabe o que aconteceu deu um erro aqui não consegui processar volta 400 para gente que é cliente de APIs o 400 é, é, é o código mais temido. Mas para quem tá do outro lado desenvolvendo a pessoa, lá, o bebê, lá no PC, papapá. Pá, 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 pá. Se ele receber um 500, 500 significa que deu erro no servidor. Então quem tá disponibilizando as coisas deu erro. Então, quando vê 500, a gente senta e chora. Porque é sempre ruim de debugar. Aí dentro dessas coisas, né, a gente tem dois do 200 que são importantes, né, que é o 201 que é criado. Ou seja, mandei alguma coisa, mandei criar um recurso, ele criou. O 204 é sem conteúdo, quando eu mando, sei lá, deletar, o código de sucesso é 204, fala não tem nada, então tipo, deletou. E o 404, que é para quando a gente não encontra nada no servidor. Obrigado, Renato. Um beijo. Então essa é a ideia, então, por trás desses códigos todos que a gente tem, ah, Eduardo, mas eu odeio ficar lembrando coisa. Eu não quero decorar nada. Não precisa também. A ideia não é que seja uma decoreba total. Então eu vou abrir meu browser aqui e vou digitar, ter dar a honra com vocês de digitar aqui, ó. HTTP with dogs. HTTP com cachorros. É o meu preferido. HTTP Status Dog, tem gente que gosta do gato, mas a gente vem aqui. Aí, ó, acabou de dar 403 no console. Olha que interessante aqui, olha: HTTP status dog, Hypertext Transfer, Hypertext Transfer Protocol, Responses Status Codes e Cachorros. Isso é muito massa. E aqui, quando você não entende o que está rolando, olha, olha que massa. Ô, o Matheus falou: quando mandamos criar alguma coisa, então recebemos o código 200. É só um código. Quando criou, ele dá 200, que é Created. E tá aqui, ó, 200, 201, Created. Quando du, 200 é quando eu peço alguma coisa e ele fala que deu certo. Então aqui, o cachorrinho de boa, na paz. Ah, no 201 a gente tem o Created, ou seja, o cachorrinho acabou de nascer, olha que massa. <laughs> no 202 a gente tem o um Accepted. Né? Tipo o gatinho fazendo carinho no cachorro, tá legal, ok. E tem vários. Aqui o no content, que você esqueceu de mandar o conteúdo que você precisava na coisa ou não tem nada lá para receber a parada porque você deletou. Então não tem conteúdo. Olha o cachorrinho tipo olhando o, o, o pote de comida aqui. Partial content, esse aqui eu tenho doc, tem uma patinha faltando. Multi status, quando a coisa vem, por exemplo, que o Matheus falou, veio 200 e 201. É aqui ó. é 207 o código para múltiplo status. Então tem várias coisas, multiple choices, né? dá pra brincar demais. O 404 é um dos meus preferidos aqui. Que é esse aqui, que é, tipo not found, né? o cachorro cavando e não tem nada lá dentro. E tem o teapot, que é o melhor de todos. Aqui, ó, fail dependence. Cara, é muito é muito bom isso aqui. Sério, cada código é uma, uma coisa. Loop detected, service unavaliable, internal server error. Não implementado. Tipo. <laughs> é, é, é muito é muito engraçado ver isso aqui. Meu código preferido é o 418, que é o Iana t Ou seja, é um código que não serve para nada. Se você colocar um easter egg na sua aplicação, você pode retornar 418 nessa rota, porque sim. E tem o http.catch que é o HTTP com gatos. E a gente tem aqui, por exemplo, no content, eu não tenho comida. Bom, é, é divertido. Então, se quiserem estudar isso depois, tem vários jeitos legais de se fazer essa parada que é super interessante e super divertido. Então, entrem lá e aprendam, porque vale a pena aprender, principalmente dessa maneira se divertindo. Então, massa! Antes de eu entrar no HTTPX. Que agora a gente vai pôr a mão na massa, né? Porque já tá chato tanta explicação. Relembrando conceitos. Porque que relembrar conceitos acabou de aprender, mano? Mas é tipo assim: toda requisição faz alguma coisa com algum tipo de requisição ou vai com um verbo interessante e ele vai tá na cara que quem gosta de gato tem mais noção de front-end. Eu também acho, né? Porque o pessoal do cachorro, se eu fosse fazer alguma coisa, ficaria parecido com o status de cachorro. <laughs> então, é interessante, né? Porque a gente vai mandar uma requisição com um verbo específico e vai obter uma resposta com um código específico. Então, é basicamente isso. Uh, e a gente vai usar o HTTPX para fazer isso em Python. Por quê? Sim, porque o HTTPX é Maravilhoso! Então, isso aqui, httpx por httpx, é a primeira linha da documentação, ele fala para a gente o seguinte, httpx é um cliente completo para Python 3 que fornece APIs de sincronização e assíncrona para suporte http1 e http2. E aqui eu coloquei, né? Poderia ser o requests também. Ah, muita gente usa o requests, não julgo, acho o request fenomenal também. Mas a gente vai usar o HTTPX, porque o HTTPX dá suporte a mais coisas que o request não dá suporte, tipo programação assíncrona. Então a gente vai usar o HTTPX. Então, massa. O que, que a gente vai fazer para usar o HTTPX? pip install HTTPX. Só isso. Matou? Matou. Legal. Terminator, eu vou abrir o shell aqui para a gente brincar, vou botar o shell em fullscreen aqui. Vou criar uma pasta, mkdir live, pô que número é essa live? 100 e lá vai cacetada já, 100 34 Então massa, live, 134, cd live, 134 Eu vou aqui, vou criar um, sei lá, um, <laughs> um virtual env aqui Olá, Patrick, como vai você? Tudo bem, bebê, e você? Então, eu vou criar python-m Então, aqui a gente cria um ambiente virtual, só para a gente não ficar instalando coisas Sujando o Python da nossa própria máquina Então, source bin activate A gente queria um repositório novo Então, massa, aqui eu vou instalar pra gente, criar um virtualenv novo ativo o virtualenv e agora a gente vai pip install httpx Essa parte de assíncrona seria fazer vários requests ao mesmo tempo? Exatamente isso. Enquanto você espera um terminar, a gente faz outro. Uh, a gente não vai chegar nesse ponto de computação assíncrona hoje, mas é interessante a gente saber isso. Então eu vou dar um Atom aqui, vou abrir o meu editor, poderia ser o editor de sua preferência. O da minha preferência no dia que foi o que veio na minha cabeça é o Atom. Então eu vou aqui vou ativar meu VM aqui dentro. Então, Source bin Activate. E vamos aqui então. Vou colocar o exemplo 1.py para a gente começar a brincar aqui. Então, massa. Uh, import httpx. Aqui dentro do httpx, a gente vai ter várias coisas. Vou aumentar a fonte, né? tá pequeno. Então, aqui dentro do httpx, a gente pode usar todos os verbos que a gente fala assim. Então, a gente pode fazer um exemplo assíncrono, mas não, não é o foco. Qualquer coisa, a gente pode fazer uma live sobre requests assíncronos, por que não? Dudu, tu é top no Python. Valeu, Jordani. E tu é top no CSS, cara, que eu tô fazendo uns bagulho massa ninja porque eu tô aprendendo lá no teu canal. Se inscrevam no canal do Jordani. Cliquem aqui na fotinho dele aqui. Vão no canal dele. O canal do Jordani é sensacional se você quiser aprender coisas de front em geral. Então, a gente pode fazer aqui. Então, httpx. e aqui tem options, url, um monte de coisa. Eu vou chamar o primeiro código que é get. O primeiro verbo que é get. Ah, por que vai chamar get? Porque eu quero chamar get. Respeita, get é o jeito mais simples aqui. Então, http://e barra, barra, eu vou chamar www.google, que foi o exemplo que a gente falou, e eu vou chamar o ddg.dg porque eu gosto mais. Que é um buscador livre que não traqueia seus dados, pelo menos é o que a gente acha e o que eles vendem. Então, beleza, e aqui eu vou fazer o seguinte: request. Eu vou chamar isso aqui de request. Manda o link do canal do Jordani. Massa, não seja por isso. A gente bota o canal do Jordani aqui. E qualquer coisa que abrir de esquisito no meu YouTube, a culpa não é minha. Ah, Dev Jordani, tá aqui, ó, na minha busca. Esse canal aqui, sensacional. Jordani, parabéns pelo conteúdo. É. Maravilhoso. Assistam. Então a gente vai fazer um get aqui e vai ver o que isso vai retornar pra gente. Legal. Eu vou abrir o Python interativo, porque vocês sabem que eu gosto de trabalhar no Python interativo. E eu vou carregar o arquivo Exemplo 1. E aí ele vai fazer essa requisição pra gente. Já fez, já veio carregado com ela. E a gente vai ver aqui, ó. Request. Olha que massa. Ele retornou pra gente aqui. Response 200, ok. Ou seja, Deu certo, deu bom, foi ótimo. <laughs> então, por exemplo, eu poderia ver aqui, uh, request, por exemplo, ponto, a gente tem algumas coisas aqui e a gente poderia falar, eu quero saber o status code da minha requisição. Ou seja, é 200. Então significa que deu certo. Olha que interessante. Aqui a gente aplicou vários conceitos interessantes. A gente já aprendeu que o Google é um servidor, que a gente chamou ele via get, ou seja, a gente passou o verbo get, foi para lá como get, e a gente voltou o response, veio status code. Se eu quiser saber o que veio nessa requisição, eu poderia pedir o content, que é literalmente o conteúdo que veio dentro da requisição. E aqui vai vir o HTML do, do ddg.dg, que é, é grande, a gente não precisa saber disso. Mas está aqui. A gente pode pegar isso aqui. Então, massa. Eu separei algumas coisas aqui para a gente conversar. Eu preciso pegar o código porque eu criei uma API para a gente poder testar isso aqui. Porque a gente vai falar sobre testes. Dutro criando. Tô criando um blog que ensinar e quem quiser ensinar também será bem-vindo. Data Science com Python é, mas o problema é que eu não sei 100% de Python com Data Science. Cara, a gente vai aprendendo junto. Não tem problema não. Todo mundo aprende junto. Valeu, programador Linzer. Meu programador Hansinzer é ótimo. Obrigado, cara. Eu preciso aparecer mais nas tuas lives, que eu adoro o teu conteúdo, cara. Eu acho massa a gente bate uma ideia legal e é super interessante. Eu preciso achar onde será que eu deixei essa coisa que eu quero mostrar para vocês. Tá aqui, massa. Eu tenho uma API que eu fiz aqui com Flask e Flask Restful. Eu vou salvar ela aqui dentro do nosso da nossa pastinha live134 como app.py. Aqui a gente vai ver que tipo tem várias coisas que as APIs disponibilizam para gente. Prazer, Marcelo. Boas vindas. Então aqui eu vou instalar o Flask. Então beleza. Pip install Flask. Eu preciso instalar essa outra extensão que eu tenho aqui, que é o Flask Rest. Flask Rest X. Que é o que a gente está usando. Tudo com X hoje. HTTP X Flask. Flex, né? Como dizem por aí. Então, massa, eu vou abrir dois shells aqui, porque um eu vou subir a aplicação e tem algumas coisas interessantes para a gente ver aqui. Estou automatizando o app com Flutter, suas aulas em Python me ajudando muito. Parabéns pelo conteúdo. Obrigado, José. Espero que ajude mais ainda enquanto a gente estiver aqui nessa incrível plataforma. Então, eu vou vir aqui e vou fazer o seguinte: Flask, é preciso dar o Source, né? Source. Activate e eu vou falar Flask Run. Então eu vou subir aqui essa aplicação simplória que a gente fez aqui. Eu preciso de um browser também para a gente ver alguma coisa aqui dentro dessa API. Então, a localhost mil. Então a gente abriu a página dessa coisa que a gente tem aqui. Então olha que interessante, abriu aqui uma explicação. E, geralmente, quando a gente pega uma API pronta para usar Em muitos casos, a gente tem isso aqui, que é uma documentação de API A gente tem o OpenAPI, a gente tem o Swagger E o Swagger é o mais tradicional e é o que a gente está usando aqui O que, que a nossa API tem, por essência? Ela, ela tem aqui um, um namespace dentro da API De todos, olha que massa então, aqui a gente vai conseguir exercitar o GET, o POST, o PUT, o pet e o DELETE. Todos em um lugar só. Simplório aqui. Vou aumentar a fonte, acho que vai ficar melhor para todo mundo ler. Então, olha que massa. Eu tenho um lugar aqui em que eu tenho GET de tasks. Ou seja, é um TO-DO list, né? Então, um TO-DO list é um lugar onde eu jogo tarefas lá dentro e aqui embaixo eu tenho um modelo de como funciona um TO-DO. Então, basicamente, olha que interessante aqui o que ele fala. Quando eu for enviar dados e me comunicar com essa API, e aqui que está a ideia do, da padronização de entradas e saídas, de respostas e tudo mais. Então, um to-do é composto de um ID, ou seja, é um identificador único de uma determinada tarefa. Isso aqui é read-only, olha que interessante. Eu só posso pegar para ler, eu não posso enviar isso para a API. Massa, o Swagger é sensacional. Então, para criar uma API eu preciso falar qual é o para criar uma API. Para criar uma tarefa eu preciso falar qual é o título da minha tarefa. Então o nome da minha tarefa. Qual é a descrição da minha tarefa. Então que é o description e o done é um booleano para saber se essa tarefa está concluída ou não. Basicamente o que ele está dizendo aqui para a gente que quando a gente fosse comunicar com a API a gente vai ter que usar esse formato aqui que é esse dicionário aqui. É um JSON na verdade, mas que em Python é um dicionário. Legal, eu vou trazer a gente para cá e a gente vai tentar conversar com essa API. Então aqui a gente já tem, olha que massa, a gente tem um endpoint que fala onde estão todas as tasks que tem na minha aplicação. Ou seja, é isso aqui: barra todos, porque é uma API de to-dos. Então barra API, que é a API do meu namespace como um todo. E aqui no final eu tenho tasks. Ou seja, eu preciso conversar e pedir todas as tasks. Ah, o Swagger é tão sensacional que eu posso vir aqui e falar: try it out. E dou um execute. E ele me retorna nada, porque não tem nada na minha API. Legal, mas ele retornou e retornou 200. Olha, sensacional. Swagger é sensacional. E ele falou pra gente: olha que interessante aqui. Ele falou: quando voltar 200, o sucesso, o valor de exemplo que vai voltar daqui é tem esse modelo aqui, que é um to -do. Ou, se você quiser ver com um exemplo de valor, ele mostra aqui como vai voltar um dicionário que a gente pode interagir Ah, não necessariamente as APs vão ter Swagger Mas é interessante que tenham e se não tiver, a gente pode pedir ah, O Dev falou aqui... O Jordani... Dev Jordani falou, show! <laughs> Fala Sandro ah, O Dev o Jordani falou aqui, o Flask com todos os addons fica feito para ele Fazem o Flask ficar tão poderoso quanto o Django, eu diria que ele faz o Flask ficar mais poderoso do que o Django, porque dá opções que o Django não me daria. Mas massa, então a gente importou o HTTPX, e como eu não gosto de ficar escrevendo muito, eu sei que vocês também não, eu vou fazer o seguinte: From, HTTPX, import, então a gente quer o GET primeiro e eu vou usar o Post daqui a pouco, então eu já vou importar ele aqui primeiro. Legal. O endereço da nossa API está rodando em localhost. Então, eu vou pegar aqui e colocar nossa URL base. URL base. A nossa URL base é http://localhost pontos, barra, barra, local host, dois pontos cinco mil, barra task barra api. É o URL do endpoint que a gente quer tratar com ele lá, né? Então, barra api. É basicamente o que tem aqui, né? O nosso servidor está em localhost, que é a minha máquina. Na porta 5000 E aqui, a gente vai ver que segue essa padronização, né? To do API task To do API task To do API task To do API task to para todas as coisas Então, legal Como que a gente vai fazer isso aqui? Então, eu tenho essa URL base, API Eu poderia colocar... Não é tasks, é to do tasks To do Tasks Tec Tasks No plural Então, massa, a gente tem essa URL base E eu vou fazer o seguinte aqui Pedir, mas nem sempre vem no Swagger. É, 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 é interessante quando vem no Swagger, né? Tipo assim. Peçam para sempre estar no Swagger. Então a gente vai dar um GET aqui. E eu vou fazer o seguinte: quando eu der o GET, aqui eu não tenho nada na minha API, né? Obrigado aí, Vileelf. Eu vi depois que tinha errado. Então, to do API Tasks. Então eu vou pegar esse GET e vou fazer o seguinte: eu vou pegar aqui o request. Então eu tenho o meu primeiro request. Que é um GET, pra gente ver o que, que tem aqui. Então, eu, eu tenho por certeza que o código de sucesso, um GET sempre tem que dar sucesso. Né? É meio difícil um GET dar erro, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar uma palavra mágica aqui chamada assert, porque a gente tá falando sobre testes, né? Então, eu quero garantir que o meu request veio como tem o status. status code dele tem que ser igual a 200. Por definição, vem igual a 200. Legal, então vamos rolar aqui o código e ver o que, que vai acontecer. Se não der erro, ele não vai, não vai acontecer nada. Então, Python, exemplo 1.py. Rodou aqui, ele deu assertion error. Por que, que ele deu assertion error? Vamos ver aqui, ó. Ele tentou bater em barra pi barra tasks. Interessante. 404. O que, que é 404? HTTP with dogs eu gosto mais do dogs então retornou 404 e ele falou olha aqui ó, 404 not found ou seja não tem a coisa que eu pedi para ele ou seja a minha url está errada então barra to do barra api barra tasks vamos ver de novo aqui como que era barra to dos, barra api barra tasks to do api tasks to do api tasks deveria funcionar, teoricamente sim, não é mesmo? mas ele falou que a gente não tem to do api tasks cats maior que dogs essa discussão é eterna, né? então basicamente o que a gente está falando no get aqui tem um, uma rota na nossa api que fala aqui, ó, barra api, barra tasks então como ele está no grupo retorna todos é, é isso aqui mesmo era que foi registrado aqui. Eu acho legal quando, quando fazem esses erros, é interessante por que, que eu estou falando disso. Por que, que eu fiz errado? Nem tudo é não proposital aqui. Porque a gente precisa entender como funciona. Né? A gente acabou de aprender um código de erro. E a gente acabou de ver um teste falhar. O que é interessantíssimo, porque, por exemplo, se eu viesse aqui e falasse Que eu quero aqui, então é todo mundo, é falta essa, falta essa, massa é ver que tá todo mundo interagindo, tá todo mundo acordado. Então aqui, eu vou deixar o T-Do aqui do jeito que tá e eu vou pôr uma mensagem de erro aqui e falar, olha... Código de resposta Resposta... Isso aí, porque na vida real é assim, na vida real não dá nada certo. A galera de QA tá atenta, né? Código de resposta diferente de 200, ou seja... Aqui a gente rola e olha o que, que aconteceu, olha que interessante. O que a gente acabou de aprender aqui, <laughs> para quem nunca viu testes e para quem está aprendendo APIs, hoje aqui temos uma lição incrível sobre a vida, o universo e tudo mais. Assert request status code igual a 200. Deu erro. Aí depois da vírgula eu coloquei o quê? A mensagem de erro. Então, e aí ele falou aqui pra gente, olha, assert request status code tal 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 igual a 200. Código de resposta. E ele falou, olha, assertion error. Deu um erro de asserção ou assertiva, como preferir chamar. Então, ele tentou garantir que veio 200, mas não veio. E aí ele falou o seguinte, código de resposta diferente de 200. 42, né? É, é isso mesmo. E o Matheus perguntou, não entendi o que seria o Swagger. O Swagger é uma documentação da minha API. Ela tende a ser uma documentação viva da minha API, porque tudo o que acontece, tipo, todas as rotas que eu tenho no meu código, por exemplo, vou mostrar o código aqui, porque não dói. Aqui, por exemplo, eu tenho uma rota chamada GET, né, de API Tasks. E aqui a gente pode trazer aqui, por exemplo, eu vou apagar essa doc que eu deixei aqui, que eu queria mostrar batatinhas lá, mas não deu certo. Então a gente tem o GET, a gente tem o POST, e aqui ele vai criando a coisa automaticamente para a gente quando a gente vai rodando. Então, por exemplo, se eu parar a minha aplicação, eu vou parar ela aqui, vou falar: Olha, Flask, me mostra todas as rotas que tem aí. Flask Routes. Em minúsculo, por favor. Flask Routes. E aí ele falou para mim: olha, eu tenho aqui doc, tal, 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 root, specs, static, to-dos, to-do, no delete, no get, no patch, no put, que tem essa rota aqui: to-do, API, tasks, tal, tal, tal. eu tenho to-do list, get, post. Então a ideia é trazer isso aqui para o mundo da web, onde qualquer ser humano, real mortal, assim como nós, podemos inferir coisas sobre isso. A assert seria um except, não, o assert na verdade ele é para garantir. Então, por exemplo, ele vai garantir que isso aqui, interessante, essa pergunta. Ele vai garantir, por exemplo, eu falo assert true. Então, eu quero que essa expressão seja verdade. Se isso for verdade, nada acontece, feijoada, seguimos. Se isso não for true, false. Então, ele torna uma exceção. Então, a, na frente do assert, sempre vai uma expressão E aí pode ser, sei lá, 1, um igual, igual a zero Ou sei lá, qualquer outra coisa 2, igual, igual a 7 Sei lá, poderia ser, sei lá E aqui eu estou perguntando, né? Status code É igual a 200? E aí no caso deu 404, porque deu not found Não existe o recurso que a gente pediu para nossa API Então, o resultado dessa expressão retornou em false e aí, o assert grita, falando: Olha, você garantiu, falou para garantir isso aqui, mas não garanti, quebrou. A dinâmica do teste trabalha sempre com um assert. Então, legal. E aí, que massa? Então, não tem nada. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar esse request aqui que a gente fez, vou fazer outro request agora, para to-dos, que é o lugar certo onde deveria estar, e vamos dar um Python exemplo. Nada aconteceu, ou seja, deu tudo certo. Se não estourou, se não gritou nada, é porque tá top. Voltou 200, deu certo. Se eu quisesse garantir que aqui não veio nada, então, por exemplo, poderia fazer um outro assert e perguntar aqui, olha, no JSON de resposta, no JSON, no JSON veio uma lista vazia, porque não tinha nada, né? Então, a gente vai falar, existe algo Vamos colocar aqui Algo de errado não está certo com esse recurso. Massa! Então vamos bater de novo aqui. E ele respondeu: Olha, algo de errado não está certo com esse recurso. O que, que voltou nesse JSON? Não sei. Vamos debugar juntos? Claro que sim. <laughs> pip install ipdb. Vou usar o ipdb porque eu quero ficar colorido junto com vocês. Nada existencial? Não entendi nesse sentido uh, Então eu vou aqui, vou colocar o ipdb E a gente vai ver o que veio nesse request Será que a gente está usando a biblioteca errada? Pode ser que sim Então massa, ele parou aqui, então vamos ver request.json uh, Opa, escrevi errado aqui agora request.json Olha o que ele respondeu para mim json bound, aqui ó, bound-method-response ou seja, o método existe, mas nós não chamamos ele. Invoque o JSON. E agora a gente tem aqui um. Algo de errado não está certo nesse recurso. Cadê o evangelizador de Just Python? Na live eu prefiro usar recursos coloridos. Funciona melhor. Então a gente roda aqui e. Legal, massa, tá funcionando. A gente tem um teste. Como assim a gente tem um teste? A gente já tem um teste. Mas, como a gente está praticando o começo, vamos continuar da nossa prática. Então, legal, agora eu vou fazer um outro request aqui que a gente não vai chamar de get, a gente vai chamar de post. Por que post, Eduardo? Meu Deus! Porque a gente precisa enviar o dado, criar um recurso específico nessa API. Então, para eu mandar um post, agora eu tenho que falar para ele, olha, só que aí você vai mandar para mim um JSON para ele, e o JSON vai ter que especificar o que é que tem nesse raio de tasks. Então, request undefined name JSON, beleza. JSON é igual a alguma coisa. E aí essa coisa é igual o quê? Aqui no na nossa API, a gente lá no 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 Swagger, a gente tem models e a gente tem um módulo de um negócio que é to do, que é o que a gente precisa mandar para lá. Se a gente for olhar aqui no get, ele vai falar para a gente que retorna to do's. aqui Aqui, retorna to dos. Ou seja, a gente tem que enviar um to para ele e tem que seguir esse formato. Ah, mas eu não sei qual é o formato que tem que seguir na minha API porque não tem documentação. Converse com as pessoas que desenvolvem no seu time e conversem. Não tem nada melhor do que conversar é melhor do que ler documentação, inclusive... Uh, melhor canal, obrigado Flávio Pimenta, boa noite. Maneiro demais, trabalhar com teste deve ser irado. Cara, trabalhar com testes é uma coisa fenomenalmente bonita. Assim, cara, é muito doido e é muito divertido. Eu adoro testes. Então, massa. Então, agora a gente vai ter que mandar um JSON aqui pra ver o que, que acontece. Lembrando que a gente tem um esquema aqui, né? Que tem obrigatoriamente, que são os asterisco title, description e done. Massa. Então, eu vou enviar uma tarefa aqui. Então eu vou criar uma task aqui, task aleatória. Por que task aleatória? Porque foi o que eu consegui pensar agora. Esse código que tu tá escrevendo seria tipo front conversando com back? Exatamente, é que tem aplicações que não tem front, mas nesse caso é o front conversando com back. TDD sempre? TDD sempre. BDD se for sempre melhor ainda do que TDD. Então eu preciso mandar para ele um title, que é o título do meu todo. E aí aqui, obviamente a gente vai experimentar coisas diferentes, porque se funcionar de primeira, não é live de Python. Então eu vou mandar aqui uma task aleatória e eu vou falar que essa task aleatória tem, sei lá, tomar pinga. Então a gente tem que tomar pinga para viver aqui. E aí, o que, que acontece aqui? Quando eu mandar essa coisa, a gente sabe que o esperado de verdade disso aqui é enviar várias coisas, né? Então, tem que ter o título, tem que ter a description. Por que tomar pinga? Porque é bom. E aí, a gente está aqui, né? Então, a gente tem o... Como eu chamei o último parâmetro? Done. Massa. Então, a gente tem o done, que é true ou false, que a gente vai falar se é a gente está... Se a gente bebeu ou não, e no caso aqui a gente não bebeu porque a gente está conversando aqui, então false. O que a gente tinha que mandar é isso aqui, mas ele não vai retornar isso aqui. E como é que eu sei o que vai retornar aqui, Eduardo? Não faço a menor ideia porque eu não lembro. Massa, IPDB, por que IPDB? Debugging, A vida é muito mais feliz debugando do que tentando adivinhar o que as coisas fazem. Então, massa, eu vou rodar aqui o exemplo 1 de novo, e ele vai parar lá e vamos ver esse objeto. Request. E ele falou, 201 created. Deu certo. Não era para dar certo. O que, que aconteceu aqui? Ponto JSON. Ele criou. Isso é coisa do raciocínio racional. Raciocínio racional, né? É o mercado que eu acredito, né? Que faz a expansão da glândula pelial. <laughs> Vejam esse meme, por favor. É muito bom. E olha que legal isso aqui. Por que, que a minha API não faz o que tinha que funcionar? Eduardo, por que ela funciona errado? Porque a gente está testando e a gente tem que testar e as coisas tem que quebrar quando a gente testa. Sim! Então, legal, a gente mandou o request. Mas esse done não indica que a API tem um estado ou não era para ser sem estado. Então, Matheus, o quesito aqui é, por exemplo, eu estou inserindo uma tarefa, um to do list. Vamos pensar. O que é um to do list? É tipo eu pego um papel e anoto as coisas, tipo assim: ir no mercado, ir não sei o que lá, tomar banho, que são as coisas que eu tenho para fazer. No caso aqui, eu estou criando uma tarefa falando que eu não fiz essa coisa ainda. Eu posso criar uma tarefa e falar que eu já terminei aquilo, para ficar no histórico de tarefas. Aqui, o, o done, sendo verdadeiro ou falso, ele tem mais relação com a regra de negócio do que com o estado da API. Você está vendo que aqui eu mandei um, um request ele foi. Então, significa que o requisito para ser REST foi cumprido. Então, massa, o que, que aconteceu aqui, Eduardo? Quando a gente mandou um POST, a gente queria que voltasse 201, criasse o payload, funcionou. É literalmente o que está escrito aqui. Funciona. E aqui em cima eu tenho aqui falando que aqui eu quero os require true, mas funciona. Ou seja, deu errado. O que, que a gente faz quando dá errado? A gente senta e chora. Não, a gente falha o teste e evidencia. Fala, ó, tá uma porcaria. Então eu venho aqui e falo: olha, desse request, o status code deveria ser 201. E é interessante porque retornou 201. Código de resposta diferente de 201. O teste vai passar porque a API tá mal feita. Mas a gente tem que deixar o teste quebrando. Então eu venho aqui. Como essa task é quebrada, eu vou colocar aqui ó, bad task. É a task do mal. E eu vou falar aqui para ele, olha, bad task. Então quando vier a bad task, o que, que tem que retornar? 400. Porque é o que retorna com 400. Os parâmetros são opcionais, mas eles não deveriam ser. Porque aqui no Swagger ele conta outra história pra gente, né? Ele fala que tudo é requerido. Então a API ela não funciona como deveria. O que é interessante, porque tudo aqui é obrigatório. Então, isso aqui está quebrado. Quebrou o brinquedo. Então, a gente vai precisar saber lidar com isso. E testes quebram. É para isso que a gente faz teste para ver se, se alguma coisa está funcionando errado. Então, quebrou. Então, aqui, o código de resposta deveria ser 400. E aí vamos lá no HTTP com cachorros. E aqui 400 é bad request. Poderia ser bad request ou poderia ser que falta alguma coisa nesse request. Poderia ser 412 porque alguma pré-condição não foi atendida. A gente poderia falar aqui que mandou o, o conteúdo parcial. Então, aqui a resposta deveria ser em tese 400, porque não era para funcionar. Então, se não era para funcionar, eu vou vir aqui, não deu 400. Ok, vamos rodar aqui e a gente vê o que, que rola. Rodamos para request.json. Agora o nosso primeiro teste falhou, <laughs> porque ele respondeu que tinha alguma coisa lá. Ou seja, existe algo aqui e a gente não pode ter nada para que esse teste funcione, mas isso é uma questão da configuração de como o nosso teste é feito. Então, basicamente, o que eu queria mostrar para vocês era isso. Então, por exemplo, aqui eu tenho um ID1 que é title, então a gente vai ter que ver esse title. Fala Herculano! Amanhã eu vou maratonar tudo. Mano, maratona aí que vale a pena. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou criar uma good task. E aí a good task vai funcionar, obviamente, porque ela é tão boa quanto a bad task. Good task. E aí o que, que eu vou fazer? Aqui eu vou criar outro teste. E aqui, isso aqui vai ter que me responder como se isso fosse verdadeiro na good task. Então a good task tem que retornar 201. E aqui a resposta tinha que ser diferente de 400. Então, massa, aqui olha que massa. A gente já conseguiu interagir bastante com a nossa API aqui. É um teste fora da caixa, né? é um teste opaco, porque eu não sei como o código está implementado, só pela documentação. E a gente pode interagir com isso. Ó, Elismar falou aqui para eu trocar esse refrigerante por chá gelado. cara, eu adoro refrigerante. Nada na minha vida é mais gostoso que refrigerante. Então, o que, que acontece aqui? Eu mandei um bad, bad task, né? Mas eu poderia também fazer um outro teste mandando um, um sei lá note task que vai ser um dicionário que não tem título, ele é escrito em português, título e a gente poderia fazer um teste para isso também, que seria o que não vai dar nada, né? Porque vai dar errado, porque tem que dar errado, que é o note task. Então a gente tem que falar de aqui, ó. Não quero que retorne task. Então aqui também tinha que dar 400. Esse primeiro teste aqui eu vou comentar para a gente discutir daqui a pouco. Mas eu vou rodar aqui. E ele falou: olha. Código de resposta é do, diferente de 400. Ou seja, será que ele inseriu o um valor na base que a gente não queria? Vamos ver lá no swagger. Se ele inseriu um valor que não tinha nada. Execute. Massa, retornou aqui, ó. ID 1, tomar pinga com tudo NULL e ele respondeu outro aqui, ó Title NULL, Description NULL, Done NULL, ou seja, foi tudo vazio E passou Legal Então, o que mais que a gente tem aqui? A gente tem o delete Mas para fazer o delete a gente tem que saber o que a gente tá consumindo, né? Então, uma coisa interessante aqui para fazer o delete É que aqui, ó, porque o get o post o get, aqui nesse quesito, a gente pode pedir para ele e falar Olha, me retorna tudo que tem aí, porque eu bati em barra tasks Se eu pedir o um identificador único de uma tarefa no get Ele tem que me retornar uma única tarefa Não, não é ferrou, é, é assim que a vida funciona na realidade As coisas quebram Em um teste em o melhor nesse caso é mocar a criação Ou usar um banco de teste. Aqui nesse caso eu estou fazendo, eu fiz uma aplicação fake que faz tudo errado só pra a gente poder testar e se divertir. Mas aí, tipo no caso do end-to-end -end, é legal ter um banco para testes. Nunca moca nada. Ele é flexível, muito flexível, bem mais do que eu deveria, inclusive. Ele é tão flexível que faz a regra de negócio e coisas a mais. De tão flexível que ele é. Então aqui no get eu poderia pedir o get de uma task específica. Olha que interessante. Aqui eu poderia falar, olha, me fala o test ID, eu quero a task 2. Que é a primeira task que a gente tem. Aí você vai falar: bom, rodou aqui, deu 2, retornou aqui, ó. ID, 0, title null, description null, done null Retornou a test que a gente inseriu. Funcionou. Embora a task seja ruim, funciona. A moca é uma espécie de falar que a gente está mentindo pra coisa. Então eu falo para isso, olha. Esse registro não existe. Mas quando ele for chamado, retorna isso aqui pra mim. É como se eu estivesse dando respostas falsas para coisas. e O que não é o caso, porque num teste end-to-end, -end, a gente não pode mocar nada. Se eu quero saber como a aplicação funciona de ponta até a outra ponta, eu não posso mentir. Então, legal. Como a gente tem esse recurso que a gente sabe que é dois, eu vou comentar tudo aqui. E vou fazer o seguinte: eu vou dar um delete lá no nosso queridão aqui. Que é a nossa rota de delete. Então, existe uma rota de delete que pega a task e deleta. Legal! Então, a gente vai lá no HTTPX, importa o delete. E aí a gente testa, pega o delete e tenta deletar uma task XPTO aqui. Então, a gente tem base URL, que a gente tem base URL, URL base, mais o ID da tarefa que a gente quer deletar, que no caso é. 2, que é o ID que foi todo zoado. E a gente tem esse request aqui. E a gente faz o seguinte, quando eu deletar o 2, eu quero que o assert request.status code venha 204. Seja igual a 204. Por que 204? Vamos voltar lá no cachorros, 204 é no content, ou seja, deletou, não tem mais nada para mostrar aqui. E a gente pode fazer, sei lá. O código está diferente de 204. Por que não? 204. E aí, aqui. A gente roda de novo. Vamos ver. Deu certo. Se eu mandar de novo aqui, ó. Ele deu diferente. Porque o registro não existe. Aqui ele tem que dar not found. Então, se eu deletar duas vezes o mesmo registro, ele vai ter que criar. Ele não tem o que exibir na próxima vez. Então, significa que o nosso teste funciona. Ah! A API não funciona, mas o teste funciona. Isso é a coisa mais interessante que a gente tem aqui. E agora, a gente entendeu, Espero, eu espero de verdade tenha ficado claro como usar o delete, como usar o get, como usar o post, e em que cada momento essas coisas ficam. 204 é quando acaba o estoque da cerveja na quarentena, né? tipo assim, não tem conteúdo. Então, aqui eu quero conversar com vocês sobre uma coisa. Uh, Primeira coisa que eu quero saber é se ficou claro, extremamente claro, como usar verbos e como funcionam os responses que os verbos têm que ter. E aqui como a gente garante essas coisas. Porque agora a gente vai ver alguma coisa relacionada a testes. Então a gente vai falar sobre testes. Só que eu não sei que framework vocês querem aprender. <laughs> pra mim, pode ser qualquer um. Então, fica a escolha de vocês. Vocês querem aprender como funciona o Behave, fazendo teste de API com BDD? Ou fake BDD, né? Porque, na real, a colaboração já não existe mais, porque eu já fiz a API. Vocês querem usar o Mamba, que é um framework de BDD com describe it. Vocês querem usar o PyTest? Ou vocês querem usar o UnitTest? Então, a questão é a seguinte. Vocês votam e a gente faz. Então, vote. Enquanto vocês votam, me falam se tá tudo certo, se vocês entenderam, se precisa de um conceito a mais, se precisa ver uma coisa na frente. Eu vou no banheiro um minuto, eu já venho. Me contem o que vocês querem que eu faça aqui. Qual vai ser o desafio aqui? Então, qual o framework vocês querem ver os testes de API? Porque a gente aprendeu qual é que é a ideia aqui. Vou no banheiro, já venho. Votem aí. Uh, tô vendo aqui que algumas pessoas querem behave, a maioria esmagadora que é o PyTest, e algumas querem behave. Uh, o Alessandro falou para mostrar um pouco do debug com o IPDB. Alessandro tem uma live inteira aqui no canal sobre IPDB. É uma live que a gente discute mais de uma hora só sobre IPDB e eu tô quebrando as coisas aqui em casa. <laughs> então, legal, eu vou fazer o seguinte: eu vou portar esses testes que a gente já fez pro PyTest primeiro. E depois a gente faz um testão no behave, pode ser, tá todo mundo contente com isso? Eu acho que em meia hora eu consigo fazer tudo isso. Então eu vou fazer esses testes no Pytest e vou migrar um, um, um testão no behave para a gente ver. Deu até vontade de voltar a programar em Python. Faz os três, eu coloquei quatro opções, qual três de quê? Tem uma dúvida, como eu faria para acessar uma API que precisa de senha? Ela iria no header? Sim. Se for baseado em token, sim E tem uma, uma live aqui no canal Que é tipo, chama Testando o que já tá pronto E nessa live a gente usa token Fica aí a dica pra gente ver depois Então massa, tá todo mundo contente Todo mundo feliz Então vamos usar as duas bibliotecas Por que não? Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui É mudar o nome desse arquivo Na verdade eu vou duplicar ele Porque eu quero que a gente duplique ele E eu vou chamar ele de Teste Teste da nossa API Teste API, por que não? Vou deletar tudo o que tem aqui E vou instalar o PyTest Então pip install pyTest Legal, agora a gente tem que pegar aqui E a gente já tem os requirements das coisas que a gente precisa aqui dentro Então eu vou fazer o seguinte Eu vou usar o PyTest Como vamos transferir um teste aqui para dentro do PyTest? Legal, boa pergunta 22, <laughs> 29 de PyTest, 9 de behave, 8 de mamba, 3 de unit test. Obrigado, Edson. Valeu pela compilada. Eu não, não conseguiria contar tanto assim. Então, legal, vamos aqui, vamos pensar primeiro. Eu vou trazer isso mais para cá, mais pertinho de mim. Estou achando que tô tão longe da câmera. Então a gente tem essa, essa parada a gente precisa discutir. Então, PyTest, como funciona o PyTest? Literalmente simples, bonito, rápido e objetivo. Test, teste. E aqui eu quero. Eu gosto de testes bem descritivos. Então, por exemplo, eu vou escrever um teste aqui e vou falar para esse teste o que, que eu quero falar? O que, que eu quero fazer? Então eu quero pensar. Enquanto eu tenho uma coisa, basicamente o que esse teste vai fazer é o seguinte: eu vou colocar aqui, eu não vou escrever nada, mas eu quero escrever a documentação para vocês entenderem por que, que o nome do teste vai ficar grande. Sim, vai ficar grande, ué, faz parte. Então, o que, que eu quero fazer aqui? Eu quero garantir que quando fizer o primeiro request, primeiro request, não tem que ter nenhum registro. Uh, não deve existir nenhum recurso em barra tasks. Tasks. Legal. Pena que o Python peca na parte de biblioteca de gui design e não tem um bom suporte para mobile. Cara, mobile com Python está ressurgindo aí. Tem uma galera fazendo, a galera da Beware tá trampando muito legal e tem o enorme Native também que trabalha com o Bridge do React Native em Python. Fica aí a dica. Eu acho que tem grandes ferramentas, mas a gente desconhece elas. Então legal. O que eu quero fazer aqui? Então eu quero que o teste Retornar 200, então beleza. Uh, tasks, por exemplo, Tasks deve retornar 200. Foi literalmente o que a gente escreveu, né? Então, Tasks deve retornar 200 quando? Quando o quê? <laughs> a Flávia falou, Edu, eu vou ver o um finalzinho amanhã porque eu já tô caindo de sono. Boa noite e obrigado. Esse tema aqui é pra você. Sabe que foi você que encomendou, a gente tá aqui fazendo. Então, deve retornar 200 com o quê? quando receber um get. Nossa, por que tão grande? Porque quando falhar eu sei exatamente o que esse teste tinha que fazer. Legal. Então a gente importa o httpx aqui. Então from httpx httpx import get. Cara, parecido com Windows Forms. No no Python a gente tem o, o PyQt que é o Qt. Qt, a gente tem o GTK, tem várias interfaces gráficas interessantes. Ah, mas para design gráfico, dá uma olhada no Enalme, cara. O Enalme é interessantíssimo. E eu uso pouquíssima interface gráfica quando eu preciso fazer isso aqui. É para quem guia PyQt, pai Qt, eu prefiro GTK, se dizer. Eu acho GTK muito bonito, cara, que bagulho bonito demais. Mas eu entendo que ele é mais difícil de programar, então as pessoas gostam mais de Qt. Ah, e se as pessoas falam que Qt não roda no, no mobile os painéis das BMWs que rodam Android tem toda a configuração escrita no QT pensem um pouco sobre isso ah, Kivy também tem o Kivy eu não sou muito fã de Kivy acho que difícil porque tem duas linguagens ao mesmo tempo mas eu acho é legal é uma, é uma coisa interessante então massa a gente vai transferir exatamente aquilo que a gente tinha aqui no exemplo 1 para cá então a gente vai pegar o base URL Vou colocar a baseURL aqui fora, depois a gente arruma isso. E vou fazer o seguinte, vou falar, isso aqui, então quando fizer esse request, ele deverá retornar 200. Então, legal, tá aqui, tá pronto o teste. Ah, Eduardo, mas e aí, o que que eu preciso fazer agora? Nada, só rodar o teste. Então a gente vem aqui e fala pytest. Roda o quê? Roda o teste de API. Pronto. Legal, funcionou. Retornou 200. Sério, tá funcionando aqui Ah, mas eu não gosto do Python, tá feio Então pip install uh, pyTest sugar Agora vai ficar bonito Test API, pronto Aqui ó, 100% um resultado passou Nosso teste retorna 200 Então legal, sempre então deve retornar 200 quando receber um GET Porque é pré-requisito Legal, só que isso aqui não faz esse segundo esquema aqui então vamos fazer o seguinte: a def teste tasks a deve a retornar uma lista vazia no primeiro request. Por que não? Então legal, aqui a gente garante exatamente o que a gente queria aqui. Legal, a gente vai fazer esse mesmo teste que a gente tinha aqui em cima e vai fazer aqui embaixo e vai falar: olha, tipo assim, o que, que eu quero aqui? Tipo, eu quero saber se o JSON que veio da resposta aqui é igual a uma lista vazia. Obviamente não vai ser, mas a gente vai ver o teste falhar, o que é sensacional. Sensacional. Então roda. Pay, pronto. Um teste falhou. E qual foi o teste que falhou? Teste API deve retornar o primeiro request. Fica atento nisso aqui, porque aqui é a mensagem de qual foi o caso de teste que falhou. Então, teste, teste deve retornar uma lista vazia no primeiro request. Ele fez o primeiro request, tinha que voltar uma lista vazia e não veio. E aqui o Pytest dá uma coisa sensacional pra gente. Ele fala aqui, ó, acerte ou não erro. Acerte, tipo assim, tudo isso aqui. Então tem três pontinhos aqui para falar que tem bastante coisa aqui. É diferente de zero. Ou seja, left contém, então, o da esquerda contém mais itens Que é isso aqui, que veio aqui, description, noni, noni, doni, id, um, title, tomar pinga Então, ou seja, não quero, mas eu quero ver esse full diff, porque aquele ele meteu esse três pontos aqui, você manda o "-v", "-v no pytest", legal Olha que massa. Agora ele vai mostrar a diferença total. Isso é sensacional. Aqui, ó, ele falou, olha... Esperado era isso, mas veio uma rajada de coisa. Interessante, né? Interessante que veio, né? Então, a gente vai ter que trabalhar num esquema aqui de fixture, mas a gente já vai ver isso aqui daqui a pouco. Então, legal. A gente tinha outros testes que a gente tinha aqui. Eu vou minimizar essa API para a gente trazer aqui para dentro desse escopo. Então a gente precisa saber, por exemplo, request tal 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 Quando eu tenho esse esquema que não é uma task Ele vai ter que retornar 400 Quando for título Legal, então vamos lá def test tasks Deve retornar Deve retornar o que? Então aqui é um post Deve retornar 400 quando receber um to do inválido. Legal. Tá ok. Então a gente tem esse NOT task que a gente tem aqui. Que deveria fazer o request no base URL aqui. E a gente vai falar uma search, tal, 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 pipipipá. Então legal, o que a gente quer aqui é que o status code venha. Então, ponto status code venha igual a 400. Porque tinha que dar erro. Legal, vamos rodar esse teste aqui e a gente roda todos. O legal aqui, dessa coisa que a gente aprendeu aqui, com o PyTest, a gente tem uma diferença grande de rodar o teste sem um framework de teste. Porque quando a gente estava rodando o teste só com a search, a gente não podia garantir que aquilo que a gente queria rodou, né? porque no primeiro erro ele para. E o legal de usar o framework de teste, principalmente o PyTest, que é estupidamente simples para fazer isso aqui, a gente tem esse esquema todo já sendo retornado aqui. O que é interessante, porque ele vai rodar todos. Tem uns plugins legais no PyTest que deixam usar docstring no nome do teste. Aí evita o desconforto de deixar o nome do método desse jeito. Cara, eu não acho um desconforto deixar o nome do método desse jeito, não, velho. Eu acho que é interessante deixar isso aqui, porque. Você sabe, né? tipo assim, se a gente fosse bem pragmático, a galera faz isso aqui: teste task 1. E escreve na docstring. Aí depois ninguém mais acha isso aqui. Eu, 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 eu tenho desavenças com colocar nome de teste ruins. Tipo, a gente pode usar as docstrings, mas. Eu, eu acho que tem um certo limite da doutrina de escrever testes que, tipo faz você ter que pensar no nome de uma função legal, porque senão a gente acaba fazendo grosseria, sabe? E a galera mete 1 2 3 4. Tem vários plugins legais, tem o pytest watch, tem o pytest HTML que gera o report, tem o pytest com coverage, tem o pytest com IPDB. É nem 8 nem 80. Eu prefiro o nome de métodos bem declarados. Só pode colocar um acerte por função? Essa é uma questão interessante. Depende. Ah, depende do... Porque, por exemplo, se eu botar esses dois acertos aqui, conceituar tudo deixa tudo mais fácil. É a base da comunicação. Também acredito nessa premissa. Então, tem, tem uma coisa interessante. nomes Explícitos é o básico do Clean Code, é verdade. Capítulo 2, bons nomes. Sério. <laughs> eu lembro até o capítulo. Uh, então uma coisa, uma coisa interessante dessa parada aqui é o seguinte. Quando eu tenho esse contexto de coisas rodando aqui, eu posso fazer o seguinte: posso pegar isso aqui e deixar um assert por teste. Eu poderia botar mais de um assert por teste? Poderia, poderia botar 10, poderia botar 50, poderia botar 100. Mas depende do que você está testando. Porque tem vezes que botar mais de um acert faz sentido. Principalmente em testes de integração que testam mais coisas. Então, por exemplo, ah, vamos supor que aqui a regra do meu teste não é retornar o 400 quando o valor é inválido. Ele retorna uma mensagem com 400. Então, você viu que o teste, ele pede duas coisas. Mas, na maioria dos casos, principalmente quando a gente está fazendo testes de unidades, é uma unidade só que está sendo testada. Então, a, por definição, seria legal a gente usar um único assert. Mas, há controvérsias. Tem gente que gosta de bastante assert. Se você usa, tipo, bibliotecas baseadas em expectativas, geralmente dá para colocar mais de um assert, porque a expectativa é interessante. Eu não sei. O Asim pergunta eu só eu uso Python atualmente. Bom, depende. Eu uso bastante coisa. Eu tenho estudado Lisp, bastante Lisp. Eu tenho usado Coconut em um outro projeto. Eu uso Bash em todos os lugares que eu que eu passo. Mas Python é a minha linguagem preferida. Então legal. A gente conseguiu fazer isso no Pytest. A gente entendeu a dinâmica do Pytest. Isso aqui então eu vou abrir um parênteses aqui E eu vou dar um duplicate nisso aqui E vou fazer um teste API classe porque eu quero colocar isso com classe? Porque sim Porque fica legal também de agrupar por classe Então, a uh, class, teste, task Olha que interessante, agora a gente junta tudo aqui Em um único grupo que pertence a uma única classe então aqui eu tenho que passar self porque não deixou de ser Python ainda. Então a gente tem isso aqui self e agora a gente pode rodar o teste de API com classe aqui classe ponto e legal funciona também yay tá tudo aqui voltou 200 200 é diferente de 400 massa também funciona por classes então poderia ser um jeito interessante de fazer isso aqui uma outra coisa aqui, tá mal formatado, mas tudo bem, a gente vai sobreviver. Uma outra coisa que a gente poderia fazer isso aqui é dividir por módulos, tem o esquema de fixtures, e fixtures a gente falou na live passada, então se você quiser, volta lá. Legal, fizemos aqui, agora pode ir para behave, ou alguém tem dúvidas sobre o que está rolando aqui. Por favor, me digam. Tem o um delay, né? eu sei que tem um delay. Enquanto tem o um delay, eu vou criar a estrutura básica do Behavior aqui. Então, new folder. Como não está usando self, não seria bom colocar cls ou não tem diferença. Mas ele está dentro da classe. E quem roda o teste instancia a classe. Ele não é um class method para receber cls. Ele é um... um método de instância. Tranquilo por enquanto. Tá muito claro, então beleza Vou criar uma, pra gente fazer Usar o Behave, existe um esquema Que eu tenho que colocar aqui um, Uma coisa chamada Feature Não é fixture, é feature De funcionalidade, fiatures Tem que ter uma pasta Chamada features ah, O self não é só usado para quando você quer setar atributos Não O self é a instância da própria classe então, ele é a instância de si mesmo. Então, todo método de, todo método que carrega um exemplo do molde da classe tem que usar self. Não necessariamente se você vai usar ou não isso. Então, legal. Vamos usar o Behave, porque o Behave é legal. Então, dentro da pasta de features, eu tenho que criar uma pasta chamada Steps. Sim, existe uma burocracia de nomes aqui. Então, a gente tem que respeitar o framework. Do mesmo jeito que o PyTest tem as suas burocracias, o Behave também tem a deles. Então, new folder, steps. Legal. Aqui dentro, eu vou fazer o seguinte. Agora, eu, dentro da pasta de features, eu vou criar um arquivo que eu vou chamar, sei lá, de API.feature. Tudo isso vai depender do seu domínio, da coisa que você quer. Então, aqui a coisa fica um pouco subjetiva demais. Porque cada um escreveria de um jeito e cada um pensaria de um jeito. Então, eu vou. Resumir as coisas a passo simples. Feature. Aqui, lembrando que isso não é uma live de BDD, né? então seria difícil fazer isso. Inclusive porque eu tô fazendo isso sozinho e o, a ideia do BDD é ser colaborativo. Então a gente tem uma, feat, uma feature. Que eu vou trocar isso aqui por funcionalidade, porque a gente sabe falar português, a gente não fala inglês. E mesmo se falasse inglês, quando o time inteiro fala português, você escreve em português. Lang PT A pessoa da gerência fala português, a pessoa que desenvolve fala português, a pessoa que testa fala português, todo mundo escreve inglês. Faz algum sentido? Na minha cabeça não. Desculpa, mas não faz. Então aqui a gente tem uh, um dois, a gente tem cenário. Então a gente tem um cenário e a gente tem o um esquema de dado quando e então. Aqui dentro. Breves explicações sobre como isso funciona. Antes da gente. Falar. Convention of Configuration. Pô, eu não, não curto, não. não. Não não me faz escrever um código em inglês que quem vai ler fala português. Conhece muita gente que compila programas em Python? Sempre tive muita dor de cabeça ao compilar. E devido a isso migrei pro C Sharp. Então. Me manda um salve. Salve, Gabriel. Uh, Python é uma linguagem interpretada, não tem por que compilar. A essência do Python é ser interpretado. Tipo, você compila shell script, compila batch. Por que que a gente tem que compilar Python? É uma característica da linguagem. Lucas, tu mandar essa mensagem mais três vezes, tu vai ser bloqueado do chat, porque o chat vai te bloquear, não eu. Então, cuidado. vende behavior. Então, massa, o que que vai acontecer aqui dentro? Então, eu tenho uma funcionalidade que é tipo assim, sei lá estados de tarefas, então checagem de tarefas, então seja eu uma pessoa legal, vamos escrever aqui. Seja eu, seja, seja eu uma pessoa interessante. Então, mas tem vários jeitos de vender software interpretado, não não tem não, não, não faz sentido, existem várias outras maneiras de fazer software e de se vender software Inclusive eu não quero falar sobre vender software porque eu... Sou totalmente oposto a isso uh, Principalmente se for software proprietário Então beleza, seja eu uma pessoa interessante Pessoa interessante que sou, quero ver o que tenho pra fazer hoje Então... Eu como pessoa... Isso aqui é um jeito de escrever uma história ágil De uma maneira que não seja um usuário Porque as mulheres também usam software Lembre-se disso, inclusive essa camiseta do Jungle Girls de BH. Então, seja eu uma pessoa interessante, legal, pirilampa. Concordo com você, em número, gênero, número e grau Não consigo entender o motivo da estrutura de muitos códigos escritos por brasileiros estarem escritos em inglês Se você tá escrevendo open source, que você precisa de gente para colaborar do mundo inteiro, sim Se você trabalha num time que tem gente que é gringa, ou pode ter um gringo amanhã lendo seu código Faz sentido escrever em inglês Mas se você está escrevendo em português, a pessoa vai lá e escreve, tipo assim Vai traduzir homologação e escreve homologation Você sabe que, bom... Deu pra entender, né? O, o problema. E aí, tipo assim, você pode escrever uma coisa super descritiva. Só que o inglês não é muito bom, aí você escreve um bagulho tipo. Ah, essa extensão no. Nu... Porra, a do Emacs é Feature Mode, aqui é. Gherkin. Gherkin. Sei lá, a gente pode ver aqui. Gherkin. É aqui, ó. Gherkin, é Language gherkin I18N. Então, massa, aqui, ó. seja eu uma pessoa interessante, quero saber o que tenho para fazer. Ou seja, o que tenho para fazer? Quais tarefas tenho? Quero saber. Quais tarefas tenho para fazer. Ou quando o código vira bilingue. Serve? É, tipo, vira bilíngue. Então, seja eu uma pessoa interessante, quero saber que coisa eu tenho para fazer, porque eu preciso fazer alguma coisa. Né? Então, legal. Qual que é o primeiro cenário aqui? Tipo assim, uh, eu quero saber o que, que eu tenho que fazer, e para fazer, eu preciso aqui. A minha funcionalidade é ver tarefas. Tipo, poderia ser pegar tarefas, receber tarefas, ou qualquer coisa desse gênero. Você poderia transformar isso aqui numa coisa bem técnica, mas quando eu. Isso aqui não, não foi feito para ser estupidamente técnico. Então eu vou pensar em histórias com pessoas e com interações humanas quentinhas. Porque pessoas humanas também podem ser extremamente técnicas. Então a funcionalidade aqui é. Saber. As tarefas que tenho. Então, aqui a gente está trabalhando num cenário onde a gente tem tasks, né? um to-do list. Então, o meu primeiro cenário, eu quero saber se no começo do dia, por exemplo, se na primeira vez, se no primeiro uso, então no primeiro uso do sistema, no primeiro uso do sistema, não temos o quê? No primeiro uso do sistema, não existem. Tarefas registradas. Sim, por que não? Então aqui a gente poderia usar o dado. Dado é uma precondição para alguma coisa que tem que acontecer antes de tudo, ou é uma precondição para garantir que eu tenho alguma coisa especificamente dada aqui. Nesse caso a gente não tem nada para dado, não existe uma precondição aqui. Aqui só existe uma ação, que é eu vou saber, vou perguntar o que tem lá. Tem alguma coisa aí? Se tiver, a gente vai validar isso no então. Então tem ou então não tem? Mas então não existe aqui um dado. Eu poderia falar dado que o servidor esteja de pé, dado que eu tenha feito login, dado que tenha registrado 50 tarefas, mas não é o caso aqui nesse momento agora. Então quando? Quando verificar. Verificar. Minhas. Tasks, ou minhas tarefas Tarefas em Tasks Olha que legal, a gente transformou uma história de usuário em uma história técnica o Rodrigo perguntou se é possível usar o Behave para testar diretamente Testar data frames no Panda Sim, você pode usar o Behave para fazer qualquer coisa Ele é um framework de teste E qualquer coisa que você falar Dado que eu tenha isso, quando fazer isso, então fazer outra coisa Você consegue aplicar isso aqui Para qualquer coisa na vida, né? Então, aqui, ó, quando verificar minhas tarefas em Tasks, então. Não devo ter nenhuma tarefa registrada. Não devo ter nenhuma tarefa para fazer. Ok. Tá legal. Então, Massa, agora a gente precisa transformar isso aqui em código, né? Porque é Python e agora. Isso aqui para mim leva muito tempo porque isso aqui. Pra escrever esse arquivo, geralmente a galera fala, ah, mas aí depois que já tá pronto, a gente escreve o que tem que fazer. Na real, isso aqui é trabalhar com especificação em colaboração, né? Então, por exemplo, ah, eu venho aqui, tem um Osni aqui, sei lá, a Flávia tava aqui, tava eu, o Osney a Flávia, a gente tava batendo uma ideia de como eu quero que o software seja construído. Geralmente isso é feito antes, numa reunião que chama Tri Amigos. É muito legal. Então, a gente vai ter que transformar isso aqui num formato. De código. Claramente é o um serviço de PO criar essas histórias. Na verdade, isso não é o um serviço do PO. Isso é um serviço responsabilidade do time inteiro. O time todo tem que saber isso aqui. De core salteado. Se o time não entende esse vocabulário, o time não sabe o que é para fazer. Se o PO não sabe esse vocabulário, ele não sabe o que tem que fazer. Se a gente não consegue entender o requisito do cliente usando um exemplo de como usar o software, alguma coisa está muito errada. Quem tem que fazer esse documento é o pessoal do QA, com o pessoal do desenvolvimento, com os engenheiros de qualidade, com a galera do suporte, com o PO, com o cliente. Senta todo mundo junto e discute, pega um pedaço de pau, bate um no outro e só sai de lá quando isso aqui estiver pronto. Não é missão do PO escrever isso aqui, é missão do time inteiro junto, reunido, misturado, fazendo coisas. A ideia disso aqui é ser colaborativo. Se não for colaborativo, tá errado. Se é o QA que escreve, tá errado. Se é o dev que escreve, tá errado. Se é o PO que escreve, tá errado. É todo mundo junto e misturado que faz isso aqui. Inclusive, já que estamos falando sobre isso, deixa eu abrir o blog do Cucumber aqui Blog Cucumber. Fica aqui um artigo do Asla aqui, que é o criador do, do Cucumber, que ele vai refletir sobre a vida, o universo e tudo mais no, nos primeiros artigos aqui do Cucumber esse aqui. Vou mandar o link sim, porque todo mundo tem que ler isso aqui e tá de corda dentro da cabeça assim, ó, no cérebro. Aqui, ó, The World Must Misunderstood Collaboration 2, ou seja, a ferramenta de contribuição mais mal compreendida ou incompreendida. Que existe. E aí, ele vai falar sobre isso aqui, ó. Cara, precisa ter um workshop de especificação, a gente precisa sentar junto, todos os tri-amigos, tri os tri-brothers, ou todo mundo que é envolvido diretamente ou indiretamente com a construção dessa parada, para que isso faça sentido e seja construído do jeito certo. A especificação tem que ser dada via exemplos. Tudo bem, falei demais sobre isso aqui. E a gente vai lá. Então, vamos criar um STEP que faz isso. Então eu vou criar um novo step aqui chamado api.py. E aí é legal, como é que o behave vai relacionar uma coisa que está escrito de um lado com uma coisa que está escrito em código? Essa é a grande magia da coisa. Então beleza, eu tenho aqui a API, tal, tal, tal. Ah, o Matheus pergunta, eu falou que está meio perdido. Para que, que serve esse arquivo? Esse arquivo aqui eu estou especificando em linguagem natural para humanos, para nós, relis mortais, que não somos máquinas. Ou não entendemos lógica de programação 100% do tempo, ou para eu mostrar para o meu cliente para saber se é isso que ele precisa, ou para eu mostrar para o dono da minha empresa, que é isso, para eu explicar, sei lá, o meu cônjuge, o que, que eu faço da minha vida, isso aqui serve para mostrar exatamente aquilo que a coisa faz. Então é um jeito de falar, olha, o que isso faz em palavras de pessoas? Em inglês, em português, em inglês pirata, em japonês, a gente escreve isso aqui para falar exatamente o que o software tem que fazer. Então olha aqui, olha que massa. Isso aqui é boilerplate. O que a gente está fazendo aqui? Ó. Funcionalidade. Saber as tarefas que tenho a realizar. Boa. Cenário. Então existe um cenário para saber isso aqui. No primeiro uso do sistema não existem tarefas registradas ou não Devem existir tarefas registradas. É do meu cônjuge. <laughs> cônjuge, eu gosto de falar. No primeiro uso do sistema, não deve existir tarefas registradas. Ou seja, a primeira vez que eu usar essa parada, é sério, tem inglês pirata. Eu tô falando sério, arroi, tá ligado? Tem, tem um, um parser dessa parada para inglês pirata. Não, não tô mentindo. Então, no primeiro uso do sistema, não devem existir tarefas registradas. Show! Então, quando eu verificar minhas tarefas em barra /tasks, ou seja, eu vou chamar barra /tasks, então não devo ter nenhuma tarefa para fazer, porque especificamente se eu não tenho nada para fazer, não tem nada. Se eu nunca loguei no sistema, eu não tenho que ter nada para fazer mesmo. Então, legal, eu vou deixar esse boilerplate aqui porque ele é bonito. E explica o que a nossa história faz. Seja, se, seja eu uma pessoa interessante, quero saber quais tarefas tenho para fazer. Essa é a história total da totalidade do que a gente tem que fazer aqui. Então, legal. Agora, a gente tem aquelas palavras mágicas aqui que se chamam quando e então. Para trazer isso para cá, eu tenho que falar o seguinte: from behave import import dado dado em inglês é given. Quando em inglês é when, e então em inglês é then. A gente não usou o given, porque a gente não tem dado, pelo menos nesse cenário ainda, e a gente vai vir aqui, então when. When e a gente pega o texto natural que a gente escreveu e bota aqui em cima. Fala, seja ah, eu é uma pessoa interessante? Não, não é isso. É isso aqui, ó. Quando verificar minhas tarefas em tasks, e aí esse barra aqui é uma variável, e aqui é o endpoint que a gente vai bater, por exemplo, endpoint. E aí a gente associa isso com o um código, com a coisa. Então agora vem o código. Então def sei lá, check o get my tasks, por exemplo, tasks. Aí está vendo? Eu escrevi em inglês. Pega minhas tarefas. Pegando minhas tarefas. Legal. Aqui ele vai receber uma variável de contexto. Que, ou seja, que é uma coisa que vai linkar um step no outro caso a gente precise Então eu vou colocar aqui, contexto Context Que é o nome da variável que ele determina que a gente use Então dado o context, agora eu tenho que pegar minhas tarefas E o que, que eu tenho que fazer? Eu agora eu uso o código, então eu vou lá From httpx import get Legal, agora eu vou pegar o get que eu fiz aqui do httpx E aí aqui eu tenho esse endpoint que a gente vai bater aqui. Endpoint. E aí eu vou bater nesse endpoint que a gente vai receber ali, que é barra tasks. Não tem exatamente o que eu preciso, porque eu ainda preciso do Base URL aqui. Get minhas tarefas. Pode ser também. Get minhas tarefas, vamos colocar. Get minhas tarefas. Pra gente misturar, bem misturadinho, porque na realidade o que está acontecendo aqui é um get. Porque o verbo get não tem tradução em português, porque pegar não é a mesma coisa, não posso substituir por pegar. Então vamos usar a palavra original aqui. Se isso aqui fosse sei lá Jugger Mesh, a gente colocaria qualquer outra palavra de qualquer outro idioma. Não necessariamente em inglês. Massa, preciso da minha URL base e a gente tem aqui em algum lugar aqui a minha Base URL. Que vai ser isso aqui, eu vou colocar aqui Base URL. Então aqui eu vou deixar até. Só que não, na real eu não vou usar essa variável agora. Então ele vai bater no base URL, aqui precisa receber endpoint, que é a variável que vem daqui. Endpoint. E a gente vai falar aqui, olha, interessante. Context.request Então aqui ele trouxe pra gente, colocou aqui o resultado do que a gente queria. Legal. Sensacional. E aqui, eu poderia vir aqui agora eu tenho que fazer o, o win, então... O then, a gente já fez, então agora... Ó, then... E aqui eu tenho que falar para ele, olha... Base poderia ser no setup, vamos fazer o setup daqui a pouco. Eu estou juntando pauzinhos aqui, mas eu quero colocar a gente lá daqui a pouco. Então, then é a coisa que vai ser aqui, né, tipo assim. Então nenhuma tá, ta... então não devo ter nenhuma tarefa para fazer. Então, não devo ter nenhuma tarefa para fazer. Então, a ah, check checando tarefas. Checando se não tenho nenhuma tarefa. Se não tenho nenhuma tarefa, e aqui vai receber context. Olha que interessante o uso do context aqui. Porque agora eu vou ver se o context.request, que eu coloquei no step anterior, na hora que eu chamar ele aqui dentro, ele não deve ter ninguém aqui. Então, context.request.json. E o JSON aqui deve ser igual a uma lista vazia. É o que a gente espera. Assert. Legal. Eu não instalei o behave, né? Então, a pip install behave. E agora a gente simplesmente brinca de rodar, se diverte. Pay. Aí ele falou: olha aqui, ó. A ah, fail to parse. Home Eduardo barra pay feature. Parser fail in state init na linha 3. Funcionalidade. No feature found. Ou seja, não encontrou nada, porque ele está esperando em inglês. E aqui é language. language, Language. linguagens tem que ser português. E aqui a gente roda, pronto, falhou. E aqui ele deu aonde falhou, ele rodou o primeirinho aqui, primeirão. Quando verificar minhas tarefas em task, então não devo ter nenhuma tarefa para fazer. Essa def pegando tarefas pode ser uma classe do PyTest fazendo unit test ou viajei? Essa class def pegando tarefas pode ser uma classe do PyTest. Fazendo unit test, eu vi. Cara, não entendi, Zeca, o que tu quis dizer aqui, velho. Tipo, de verdade, eu não entendi. Tu pode falar comigo? É de 500ml mesmo, meio litrão. Então falhou, né? Porque nosso bagulho falha, porque não tem nada. Eu vou parar meu server, vou subir ele de novo, ele vai deletar tudo que tinha em cache, e agora a gente roda de novo só pra ver brilhar. E Passou. Uma feature passou, zero, falhou, zero, skipou Um cenário passou, zero, falhou, zero, skipou Dois steps passaram, zero, falharam Zero, skiparam, zero, não foram definidos E o tempo que levou para rodar tudo isso aqui Massa! Boa noite, Fernando! Então a ideia tá aqui, né? Então a gente canonizou a regra de negócio aqui Então saber se tenho tarefas para realizar Agora eu vou fazer um outro cenário Em que a gente insere uma tarefa E vê se essa tarefa tá lá dentro Porque, sim... E aí aqui eu vou fazer uma coisinha com vocês pra gente aprender mais uma coisa aqui do Behave. Então, no primeiro cenário. No primeiro uso do sistema não deve existir tasks. Então, massa, aqui. Uh, então eu quero saber, tipo assim. Ver minhas tasks registradas, por exemplo. Ver tasks registradas. Então massa, aqui eu tenho que ter uma task para eu poder ver ela, né? Então parte desse princípio aqui. Então legal. Dado que exista uma tarefa, olha que interessante. E aí que eu vou colocar o nome da tarefa, nome da tarefa, a descrição da minha tarefa e o estado da minha tarefa. E aqui eu vou falar que o nome da minha tarefa é tomar pinga. Eu tomo pinga porque é bom. E o estado dela é false, porque eu não tomei pinga ainda. Poderia colocar false com F minúsculo também. Tanto faz aqui. E a gente alinha tudo porque tem tick. E agora olha que interessante. Dado que existe uma tarefa, quando verificar minhas tarefas em task tá vendo Ó, essa, essa é a sacada do behave porque aqui eu não vou reescrever esse step do meio então devo ter a seguinte tarefa para fazer que é exatamente isso aqui eu tenho que tomar pinga porque pinga é bom o estado é falso Então aqui, dado que existe uma tarefa, a gente vai ter que fazer esse step aqui, né? No API aqui que a gente tem. E aqui é o given. Então, given. A gente não tem given, a gente importa o given. Faltou given. Given. escrever certo, given. Massa, colocamos aqui, dado que existe uma tarefa, qual é a tarefa que a gente quer? Então, def, sei lá. Inserir tarefa. E aqui a gente traz o contexto porque a gente vai colocar a tarefa que a gente quer mandar no próximo request dentro do contexto. Dado que existe uma tarefa, então para existir uma tarefa, a premissa básica de que existe uma tarefa é que a gente coloca uma tarefa lá dentro para garantir que ela existe mesmo. Então a gente vai ter que mandar um post aqui. Né? Post. Legal. E aí o que, que a gente vai fazer nesse post? Aqui eu vou mandar o post. O post vai ser para base URL. Depois a gente vai tirar esse base URL daqui. Calma. Muita calma nessa hora, não priemos cânico. E a gente vai mandar um JSON aqui. E como a gente vai construir esse JSON? Então, lá no context, ele veio uma parada que vai construir um dicionário para a gente. Então, aqui a gente pode fazer o seguinte: eu vou criar um dicionário vazio, porque eu quero fazer a parada mais simples possível. Tarefa. Obviamente você pode otimizar isso da maneira que você achar melhor. Então, aqui eu quero falar o seguinte. No título da tarefa, lembrando que lá recebe em inglês, né? Então, no título da tarefa, eu quero pegar a linha, né? Então, da, ta da tabela que eu tenho lá no, no texto. Então, eu tenho context.table. Então, no context.table, eu vou ter que pegar a coisa que eu tenho lá. E aí, dentro dessa tab desse registro da tabela, existe uma coisa específica. Que vai passar linha a linha aqui e dar essas chaves no dicionário pra gente. Por exemplo, então, dentro dessa, dessa tabela, por exemplo, a posição zero dela, isso aqui não é iterável, mas a gente tem aqui: table, por exemplo. Ah, sei lá. Feature table, pra gente saber que veio de lá. Então, eu quero falar: ó, o título aqui. É o que a gente colocou como nome da tarefa. Então, o título é nome. Então, a gente vai repetir isso aqui para descrição, que aqui, no caso, é description. Description. Se eu escrevi certo. E aqui a gente tem o state, que é o estado. Ficou aqui em português: estado. Massa! A gente preencheu isso aqui. A gente vem aqui. Pega essa tarefa que a gente colocou valores E vem aqui e manda no JSON igual tal Massa, legal E agora, só para garantir que isso aqui foi inserido Eu pego isso aqui Status Underline code E garanto que o status code que veio aqui é 201 E a gente pode botar um assert aqui Legal E aí tem o último step que a gente mudou um pouco né Que é tipo assim Então devo ter a seguinte tarefa para fazer Essas propriedades do context são os parâmetros da requisição? Não, context é o que vem daqui, né? É o que é o contexto do behavior, ele não tem a ver com a requisição, com o request. São as coisas do framework de teste que ele compartilha escopo com as outras chamadas. Então, eu tenho den aqui e eu vou chamar aqui, eu Devo ter a seguinte tarefa para fazer, então def. Checando se não tenho nenhuma tarefa e aqui eu quero checar se eu tenho uma tarefa. Então, check. Então, checar se tarefa... Está para ser feito. Beleza. Context. Legal aqui. E aqui dentro desse pedaço a gente pega e vê se tem essa coisa aqui. Tem que transformar isso aqui num dicionário de novo. É, é possível, cara. É tempo real, Eduardo. Cara, tu chama Eduardo Ferreira, eu também. Prazer. <laughs> é tempo real? Não sei o que é tempo real. Aí depende muito do que é tempo real. Tipo, não sei o que é tempo real. Tempo real pode ser muita coisa. Então eu quero saber se tudo que tenha nessa tarefa, nessa coisa aqui, se lá na feature table que tem lá a tarefa, não, então, mas tipo assim, o que é tempo real para você? Tempo real que está acontecendo agora, exatamente nesse exato minuto, nesse milésimo de segundo Se for isso, é impossível de fazer computacionalmente Tipo, dado real, é uma coisa muito difícil, assim Tipo, não é impossível, pode acontecer Mas é, tipo assim, 99,99999999% que isso é improvável de fazer Existe delay até no request, não tem, tipo assim... Enquanto a bolsa publica, o valor vai ser desatualizado. Tipo, exatamente agora. Se o exatamente agora for divergências entre segundos, a gente pode. Não, segundo a gente consegue fazer. Então, é possível, é possível. Mas em tempo real, real, oficial, não dá para fazer. E aqui eu quero saber se o request.json que veio aqui. Ele tem a tarefa aqui dentro. Massa. Vamos rodar aqui e ver o que acontece. Feature falhou. Por que falhou? Dado que existe uma tarefa, quando eu verificar a tarefa em teste, então eu devo ter a seguinte tarefa para fazer. Então ele verificou a tarefa no endpoint que a gente tinha aqui. Verificou a tarefa em task e ele devia ter uma tarefa para fazer. Mas por que não deu certo? Beleza, eu vou parar o server aqui de novo. Vou subir outra vez. Se colocar os valores direto na chave do JSON, dá erro. Em que sentido? Eu não entendi, Matheus. E aqui eu vou abrir o debugger, ipdb. E vamos ver o que rola aqui. Ih, droga, tinha que colocar o, o IPDB com S7 trace. E eu vou parar, subir a aplicação de novo, porque eu quero que funcione o teste. Legal, a gente tem aqui. Nossa, segmentation fall. O que será que aconteceu aqui? Vamos rodar de novo e ver o que rola aqui. Melhor do que isso, vamos usar os recursos que o debugger disponibiliza para a gente. Então, response, response. Recebe isso aqui. E a gente vê se o que veio é igual ao response. E se não, a gente manda o response. Para a gente saber qual foi o erro, isso aqui tem que ser uma string. Ele veio, falou que tem várias coisas inseridas dentro dessa API. É obviamente porque ele rodou o teste várias vezes. Vamos deletar tudo aqui, criar de novo e vamos rodar para ver o que acontece. Falhou de novo: porque quê? ID 1, title. Toma ping. Description, porque é bom. Doni, veio noni. Porque eu coloquei state, é doni Eu mesmo registrei, olha aqui que interessante. Eu mesmo botei o bug. Tá chovendo, dá pra ouvir? Tá chovendo de veras aqui. Vamos ver se vai tudo funcionar agora. Um cenário passou. done false. Interessante. Por que, que ele falhou? Porque veio false com false. Isso aqui não é um JSON, é um dicionário, né? Essa tarefa aqui eu teria que converter ela para um JSON. Então eu poderia fazer tipo, sei lá, a from JSON import load. E aí eu vou pegar um objeto e converter ele em um JSON válido. Uptime. É, faz umas duas horas que a gente está aqui. road obrigado aí. Um beijo para ti, valeu aí pelo apoio aí. Vamos rodar de novo agora e ver o que vai acontecer. Falhou? Porque dict não a loads. Não é load? Eu quero transformar isso aqui. É load sim. Loads. Tá certo. Vamos ver se vai dar certo agora. Cara, por que ele não vai fazer isso aqui? Ele precisa converter esse tipo de estado em um valor booleano aqui. Isso aqui precisaria ser, tipo, false. E aí, como a volta vem binário, ele não está convertendo aqui. Então, poderia fazer bool disso aqui. Vamos ver o que vai rolar. Falhou ainda. É porque ainda tá dando loads. E ele não quer loads. Ele quer só alegria. Falhou de novo. Porque tem um monte de status aqui e não é exatamente o que a gente queria. Né? Agora deu o erro certo. Falhou de novo. Olha que legal. Toma Ping. Cara, será que eu digitei o nome? Toma Ping, porque é bom, falso, falso. Vamos ver. Isso aqui, a gente viu o response, quer ver a tarefa também aqui. Vamos ver o que está dando de tão errado aqui. Olha, ele veio um monte, ID é 1, de 2. Um, é Agora ele deu pau por causa do ID. Alguém tinha falado da esquema do, do esquema do ID, né? Agora a gente pode pegar o response, por exemplo, e dar um del no ID. DEL. Uh, Response. ID. Agora vamos ver se passa. Cancela. Sobe de novo o server. Roda de novo. E não passou de novo. Ah, é porque é uma lista, né? Response na posição zero Pô, chato isso aqui. A gente poderia resolver isso com um for, mas. Ainda falhou, ainda title, oh, agora vi exatamente a mesma coisa aqui veio o true porque o boolean dessa parada eu vou ter que usar, sei lá, literal e vol aqui pra trazer esses valores cara, isso aqui é uma porcaria no Behave porque eu queria que ele me trouxesse isso aqui como um dicionário verdadeiro, né então eu poderia fazer from ast import literal e vol e aqui ele vai vir com falso e grande, então ele vai pegar isso aqui e converter num tipo correto E aí, para ver se está dentro disso aqui, eu poderia fazer o seguinte: uh, tarefa, simplificar essa validação para não ter que ficar deletando. In response. Ou seja, ela está lá dentro. Então, vou dar um run aqui. Vou parar. Vou rodar de novo. E falhou de novo. Title: tá, então, tal, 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 tal. Title, toma ping, toma ping, description, porque é bom, porque é bom, state false, state false. O que, que veio errado agora? Title, title, description, description, done state. Agora o erro é meu aqui, ó. É done. Vamos de novo. Passou mas falhou. Ah, passou porque o primeiro teste agora falhou. Interessante. Legal. Então, essa parada de subir o server aqui, obviamente, faria sentido para passar os dois testes de uma vez só. Done. Massa, funcionou. Era isso que a gente precisava. Ah, alguém perguntou sobre o esquema da, do, do setup aqui, né? Então, eu poderia pegar essa URL base aqui e fazer o seguinte: criar um arquivo que eu vou chamar de behave.ini e aqui no behave, eu vou colocar, por exemplo, behave.user_data. E aí eu vou passar aqui base.url URL, e eu falei aqui qual é a minha URL base aqui. E aqui eu posso pegar isso aqui e usar lá dentro do behave. Posso concatenar tudo isso no arquivo que eu vou chamar de, não sei, new_file_environment.py. Uh, e aqui eu posso falar, olha, def before all então antes de tudo, Before all context, então ele coloca isso dentro do contexto e aí eu posso falar do uh, context. Ponto... E para saber exatamente o que eu preciso fazer aqui, Context. Ponto config vamos ver aqui, behave docs, coisas que não ficam na cabeça. Uh, user data user data é só para saber como chama. É config.userdata, massa. Então, context.config.userdata. E aí aqui eu quero pegar o get do base url, base URL. E aí eu coloco isso aqui no contexto. context. base url, por exemplo. E agora a gente tem isso aqui no contexto. Faltou esse underline aqui. Faltou dois pontos aqui também. Agora eu já tenho isso no contexto, posso tirar daqui e na hora de passar o context.baseURL, é que é context.baseURL.baseURL mais aonde eu for chamar isso aqui, também é context.baseURL. Acho que esse é o único lugar que faço o request, não, aqui também. Então, e eu escrevi errado aqui no environment, context.baseURL e agora tem que todos os testes passar, embora eu tenha que subir de novo aqui. Porque a minha aplicação não é tão inteligente. Behave. Falhou. Nonetype, não sei o que lá, não tem... Ele deu erro. Olha que massa. Ah, status code, tal, tal, tal. Context base URL. Context config Context.config.userdata.get. Context e aí eu pego baseurl, URL que foi o que eu passei aqui no behave.in, base URL. behave user data. Behave... ah, é ponto, esqueci o ponto aqui. Não, tá certo, behave.userdata. user data. Escrevi certo? URL tal tal tal. context.config.userdata.get context.config.userdata.get chega uma hora que a gente fica tanto tempo fazendo live que a gente começa a duvidar da nossa própria sanidade mental sobre o que escreveu ou o que deixou de escrever eu poderia usar get int get float get e passar o tipo que eu quero receber isso aqui o que não é o caso vai Inviram. Será que eu escrevi certo? Não, no, no in não vai aspas. No arquivo de tipo ini não vai aspas. Rename. Escrevi certo. Ah, é isso. Obrigado. É URL base. O que não faz nenhum sentido. Mas tudo bem. Obrigado. Agora vai rodar. Pronto, rodou, passou, lindo. Vocês estão muito bons aí, tipo. Ó oh, o professor aí, velho. Então é isso. É isso, jovens. Tudo bem, professor? Ócio do ofício. É, cara, depois de escrever tanto código, mano, a gente explicou o rest. Testamos com o PyTest, aí fica bugamente mente com todas essas coisas, mas é interessante, né? Porque aqui, por exemplo, a gente pode exportar isso aqui, por exemplo, menos menos JUnit. E se eu escrever JUnit certo, JUnit, ele vai gerar uma pastinha de reports falando o que aconteceu, o que não aconteceu aqui. Reports. Beleza, tá aqui. Teste passou, teste falhou. E é isso. Então é isso, a gente falou sobre essa parada toda e eu quero saber se vocês têm alguma dúvida em relação a isso tudo. Se tiverem, falem-se agora ou calem-se para sempre. Mentira, o grupo da live tá aqui embaixo, você pode chamar a hora que você quiser que a gente fala sobre isso. Posso fazer tempo que eu não fazia uma live tão comprida no. No YouTube. Curioso. Poderia falar um pouco sobre coverage? Cara, foge total do escopo do que a gente tem aqui. A gente pode falar sobre isso lá no grupo. Inclusive, tem uma live inteira sobre cobertura de código aqui no canal. Uma hora e meia de code coverage. Ninguém quer falar comigo. Estão tão quietinhos. Todo mundo já foi dormindo. A live foi muito comprida, né? Eu assumo. Mas acho que foi interessante. Foi um tema encomendado, então eu resolvi caprichar nessa parada. Obviamente a gente não falou de boas práticas de teste ou de coisas mais profundas, mas a ideia: se vocês acharem que é interessante, a gente pode fazer um vídeo mais aprofundado sobre esse determinado assunto. Porque é um assunto deveras interessante. Tipo, eu acho massa, porque, tipo assim, a live ficou literalmente grande, assim, e essa é uma parada que eu fico preocupado, assim, tipo, ah, fala, nossa, vai ficar muito grande, muito maçante. Mas se eu fizesse duas partes disso aqui, uma explicando os conceitos do REST e uma explicando os testes, muito provavelmente a gente se perderia. Não, foi só meio litro, André. Não foi um litro inteiro, não. Acabou rápido. Ganhou um inscrito, caiu de paraquedas. Pô, Lucas, seja bem-vindo. A gente faz loucuras com Python toda segunda-feira, às 10 horas da noite. Há quase 4 anos aqui. Ininterruptos. Ao menos, sei lá, três semanas que a gente falhou. Ou quando eu tava de férias. Gostei bastante do behave, tá parecendo menos mágica agora. Pô, que massa, que tu. Se enturmou, se sentiu calor pertinho do Behave Eu acho o Behavior uma ferramenta incrível. Incrível, ela é uma ferramenta muito complexa. E se a gente tivesse que falar sobre Behave e. Sei lá, isso daria um, um conteúdo muito extenso para um curso muito grande falando sobre Behavior. Behavior é fenomenal, é uma ferramenta incrível e as pessoas, tipo, não curtem muito. Uma, porque ninguém sabe o que é BDD na real, né? A galera acha que BDD é teste e BDD não é teste. Uh, nem parece que tem mais de uma hora. É engraçado como o teste é uma dor de cabeça menor que a dor de cabeça quando tá tudo errado. Cara, teste não dá dor de cabeça, César. Uh, teste é, é uma coisa maravilhosa que te ajuda a ser uma pessoa que tem sanidade mental. Sabe quando tu. Não sei se tu trampa com isso. Mas tem dias na vida que é 6 horas, 5 horas da tarde, e você sabe que você vai voltar para casa 5 horas da manhã do sábado, porque você não escreveu o teste. É nesse momento que a galera costuma dar valor pro teste. Dennis falou aqui, cara, eu aprendi o básico de Python e tentei aprender, né? Porque dizem que desenvolvedores têm que saber, né? Node, JS, etc. Mas eu não consigo engolir JS. Posso me dedicar ao... Posso me dedicar ao Python que consigo. Cara, eu sou uma negação de JavaScript. Inclusive, na outra rede social, de qual a gente toca todos os outros dias, o lado B da minha vida, que é lá no Twitch. twitch.com/live de Python. Uh, todo dia a gente faz live de madrugada, sei lá. Lives infinitas. Eu estou fazendo um projeto. Uh, exatamente sobre isso, falando sobre. sobre. Python no front-end. A partir de que tamanho de código os testes fazem necessários? A partir de qualquer código. Se você faz uma função, faz um mais um e amanhã ela precisa continuar rodando, você faz um teste. Uh, a, a questão... A questão de fazer testes é muito mais cultural. Né? Eu, eu vivo falando, eu tenho que postar as coisas do financiamento coletivo, do curso novo, né? o curso de Selenium acaba amanhã. E é a última aula do curso de Selenium. E aí eu tô pensando em começar, tô pensando, eu vou começar. Vai ter um hiato aí, porque também, tipo, porra, foi quatro meses paulada toda semana, duas aulas por semana. Então, aí eu vou fazer um curso de testes e a gente vai tentar entender por que a gente aprende a desenvolver sem teste. É, essa é uma coisa que eu me preocupo. Eu também caí de paraquedas, Fernando. O Christian também caiu de paraquedas, pô, que interessante, né, velho? Várias pessoas na. Conhecendo o canal. Boas-vindas a todos. Espero que tenha sido divertido. Edu, estou aprendendo Python agora. Tem uma playlist no canal? Tem um, um curso intensivo de Python, sei lá, tem umas 4 horas. Cara, obrigado, Vandré. Valeu! Um beijo para ti. E tem bastante coisa. O Augusto falou que estou usando torts para ajudar em suporte. Você faz teste de infra, foi o Fabrício falou. Estou no começo do estudo programação, mas a explicação é tão clara que mesmo sem conhecer muito conteúdo ficou clara a explicação. Cara, obrigado. Sério, eu vou abraçar a câmera aqui. Eu me esforço tanto para fazer essa parada, tá ligado? Tipo assim, eu fico, sei lá, dias para fazer essa parada do entender como funciona, como é que a gente vai tentar desenrolar a parada do começo para que faça sentido até o final. Então é muito massa para mim ouvir isso, tipo. É uma parada que eu tenho me dedicado bastante, essa parada de tentar entender como passar a coisa da melhor forma possível. E eu tenho me dedicado bastante a isso, tipo, tentar entender os limites da minha didática, para onde vai, da onde vem. Eu sei que tem bastante coisa que eu preciso melhorar ainda, mas eu fico muito feliz, cara, quando eu escuto coisas desse jeito, tipo, que deu para entender legal. São programadores como você que me motivam a aprender. Pô, obrigado. Python no front apenas com Brighton? Não. Ah, tem uma live 131, 130, 129, não sei exatamente qual número é, mas é uma das últimas em que eu falei de Python no front end. E aí se tu quiser, tem outras alternativas. Tem o Transcript, tem o Batavia, tem o PyPyJS, tem o Pyodide. Tem várias alternativas. Então, é divertido. Eu uso o Brighton porque eu não gosto de transpilar coisas. Senão eu usaria Transcript, que é mais estável e mais mimificado e tem mais integrações com JavaScript. Porque o Brighton é feito no onload do browser, então. É. <laughs> ah, e uma coisa interessante. Vocês estão interessados nessa parada de teste de API e tudo mais? Eu estou tocando um projeto aqui, que é o projeto do curso de Selenium. Que deixa eu abrir meu git aqui? Deixa eu trazer isso para cá. Que tá rolando uma, um montão de testes com BDD lá. Então, se alguém tiver interesse em ver alguns testes mais com cara de testes aqui, tipo, tem bastante coisa aqui, várias features, tipo assim, com coisa features relativamente grandes. Então, eu vou deixar aqui para vocês, para quem quiser ver depois, aqui. Vai migrar para o chão? Cara, eu usei o chão Bastante tempo e agora eu voltei para o bash E acho que é para ficar Só didática é foda, obrigado Obrigado, sabe que é Não consigo, eu não consigo, chega uma hora Começa a falar muito, eu choro online Seu canal é muito bom, e o Flask? Flask é pra, pra rodar no No back-end né? Ele renderiza o JavaScript Só que as ações dinâmicas do JavaScript No browser Precisam ser feitas de alguma coisa Tô pegando Python para análise de dados, já ganhou um fã, você é top. Pô, obrigado aí, Glades. Boas-vindas aí. Espero que todo mundo se divirta. Eu vi que a GeoTester compartilhou sua live no LinkedIn. Um pô, que massa, velho, pô, que massa. Eu não vi. Cara, eu tenho entrado pouco no LinkedIn, tô com ranço do LinkedIn. Só rola coisa boçal comigo no LinkedIn. Então, dei uma desanimada de lá e tenho entrado bem pouco. Então é isso, mas tem que agradecer, né? A galera. Então, boas-vindas a todos que apareceram aqui. Eu vou ficar por aqui. Espero que tenha sido divertido. Se vocês acharem legal, que tem uma galera aqui ainda, pede a parte 2 aí que eu faço. A gente, aí a gente já começa com todos os conceitos prontos e fala especificamente mais de testes, sem dar essa nivelada, porque a gente já fez nessa aula. Ah, uh, LinkedIn tá orcutizado. Ah, nem é questão de tá orcutizado, né, velho? A galera acabou, perdeu a noção do respeito, tá ligado? Tipo, no LinkedIn. Virou, tipo, coisa. Eu digitei Python e veio pra você. Pô, que massa. Boas-vindas. Eduardo, tô começando a gravar vídeos de Bottle. Pô, Bottle é muito massa. Tem alguma dica de produção do conteúdo para me dar? Cara, som. Som é uma parada que a galera vive enchendo o meu saco por causa do som A galera acha que eu não posso tomar água, não, tomar o um refri Porque o barulho deu engolindo e irrita as pessoas que estão assistindo Não sei porquê, mas se preocupa bastante com o som A gente consegue ver um vídeo em qualidade ruim Mas a gente não consegue ver um vídeo com áudio ruim Imagina se tivesse com a serra elétrica aqui atrás não interessa o 4K no vídeo Vai ser ruim de ver A galera tá aqui no no Parte 2, parte 2 E é massa que tu vai gravar de bottle cara, Conversa comigo, eu adoro Boro. Eu usei muito Boro, Muito bottle Acho que eu não posso bater palma Antes eu começava a live assim E batia palma E a galera ficava pistola comigo e eu acho massa O cara falou que eu não posso engolir cuspe Da eu, próxima eu, eu, eu saco o balde e cuspo no balde é meu açúcar alto. <laughs> então, massa, a gente pode fazer uma parte 2. Eu queria falar, já que vocês estão aqui, tipo, a gente tá Nossa, o barulho da chuva tava bom. Pode dar uma olhada e me dar um feedback? Cara, posso dar uma olhada? Sim. Com certeza posso dar uma olhada. Manda pra mim no Telegram e vamos conversar. Eu adoro Boro. Eu me divirto muito com Boro. Já que vocês querem tanta parte 2, a gente pode falar Sobre, sobre isso, talvez na semana que vem. Na semana que vem, eu não sei se a Camila vai vir aqui, só falar sobre Scan API, ou se ela vai vir na quarta. Ainda estou combinando com ela, não sei exatamente o que vai rolar. Mas é isso. Eu, eu não sei se vocês estão no grupo do Telegram, o grupo do Telegram está aqui embaixo na descrição. Entrem lá, vou mandar o link aqui também, porque não custa nada. E aqui no grupo do Telegram é onde eu aviso, a gente bate papo, a gente tira dúvida, a gente conversa, a gente faz de tudo, então é massa, entrem lá no grupo do, no grupo do Telegram. Tem bastante coisa que rola lá. E É daqui a pouco, mais tarde, mais tarde rola o B-Sides no Twitch, mais tarde. É Camila, Camila Massa, Camila, amor. E, e é isso. Eu vou deixar aqui o link da campanha de financiamento coletivo, porque se você não conhece essa campanha é incrível, é essa campanha que nos mantém vivo e me deixa passar, sei lá, 14, 15 horas fazendo um slide. Então, que paga a cocona pra gente ficar loucão de açúcar até uma hora da manhã na live. E é isso. Eu vou parar por aqui, queria agradecer a todo mundo. Entre no grupo do Telegram. Porque a maior coisa do mundo acontece lá e. Lá é interessante. As coisas malucas acontecem no Telegram e a gente conversa e debate. E às vezes as coisas rolam porque alguém pede no Telegram e a gente faz aqui. Tem uma galera chata, qualquer barinho reclama. Tem que ser um pouco compreensivo. É, tem que ser um pouco compreensivo, cara. Tu para, investe teu tempo para fazer uma parada, para ajudar as outras pessoas, e aí tu vê e... Poderia ser empático, ter uma crítica construtiva. Cara, não faz isso, porque acho que podia melhorar o conteúdo. Não, é sempre porrada. Mas haters go na hate. E o YouTube é o lugar onde tem mais haters de toda a internet. Depois do LinkedIn, talvez. Então eu vou ficar por aqui. Queria agradecer todo mundo. E um beijo. A gente se vê amanhã para quem tá fazendo o curso de Selenium. E... Na quarta-feira, para quem não tá na série Conhecendo. E é isso aí. Beijo. Desculpem pela live de três horas, mas a gente pode fazer uma outra live uma continuação dessa. Será que talvez tenha mais três horas? Não sei. Valeu, galera. Beijo.